Pam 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 pam. Bem, vamos só esperar o Clãzinho chegar. Dá uns 5 minutos até começar a live. Melhor pegar 25. Ah, nem tô puto, my dude. Eu tô rindo da situação. O Kogo se mostra cada vez mais. O Kogo se mostra cada vez mais inconsistente. Tá deixando o meu trabalho mais fácil quando tiver o debate com ele. Bem, pessoal, vocês vão ver. Na verdade, não vai ser vídeo resposta, porque eu não consigo lembrar tudo de cabeça. O Cogos, ele grita demais, dá um pouco de dor de cabeça ver os vídeos dele. Mas eu vou ver o vídeo dele de novo, ao vivo, vou fazer esse sacrifício pro clã. E vamos fazer um reactzinho aqui, vendo o Cogos ficar louco por coisa que eu não disse. Essa é a melhor parte. O Cogos, ele tem uma esquizofrenia foda. Eu não falei algo e ele acha que eu falei aquela coisa e ele me chama até de pessoalista por isso. Isso mostra quão fora da realidade o Cocos vive, cara. Tá, só pra vocês terem noção, vou começar aqui. Eu vou pausar a live e tudo mais. Pausar a live não, pausar o vídeo do Cocos. Não tá mais em live. Vamos começar a bagaça aqui. Olá, meu nome é Paulo Cogos, estou gravando esse vídeo para defender o sujeito que chutou o assaltante que estava com a arma de brinquedo ali e para criticar o tal do Foyer Eu. e a sua visão deturpada de justiça e de teoria punitiva. Poison in the well, já começou. O Foyer, ele é um famoso libertino. O problema do Foyer é que ele é um líder libertino. Ele está de várias formas distorcendo a ideia essencial do anarcocapitalismo, que é a busca pela moralidade e pela justiça. Então nós temos que acabar com isso. Nós estamos tendo até uma esquerdização aí do movimento libertário. Para quem não está sabendo o que aconteceu, num bairro pobre veio um vagabundo, mau elemento, assaltante, desgraçado com uma arma. Caguei se era de brinquedo ou não. Ah, sim. Uma coisa bem importante de saber se a pessoa tava em risco real, para daí tu ver se era uma ameaça real ou uma bravata, que é quando tu frauda que é uma ameaça real. Mas não, caguei porque isso me refuta. Não quero saber porque isso daí vai ser problemático para mim no futuro. Então ele cagou por já aí. E foi assaltar um cidadão honesto. Imagina você, põe-se no lugar. Tá, primeiro que o Cogos ele já pega e induz que tipo, ele já começa a induzir que aqui é, obviamente, o cara 100% bom e aqui, obviamente, o cara 100% mal. Ele já faz. Aumenta o áudio, for. Porra, my dude, eu não consigo aumentar mais do que isso. Deixa eu ver aqui. Configuração de som. Vamos ajudar o clãzinho aqui. Ele já começa com esse negócio de 100% bom, 100% mal. Dois indivíduos. Um que quer agredir e outro que não ia. Deixa, eu já tô tentando resolver aqui. Saída. É, man, tá foda, não vai mais do que isso. Alto-falante Philips, saída. É. Se fuderam, vocês vão ter que ver o um negócio aí com áudio baixo mesmo. Sugiro vocês pegarem e baixar aí a música. Tá. Onde é que eu tava? Ah, sim, o Kogo já começa pintando, né, isso aqui na cabeça dele, que tem uma pessoa que é o imbuimento da pureza e da beleza e da moralidade, e o outro que é o imbuimento da maldade. Já começa com uma estratégia, digamos assim, argumentativa para tentar envenenar o poço e já dizer que está tudo errado de início, sendo que ele não analisou a situação. Baixar o áudio do Cogos, pode ser. Ele não analisou a situação ainda. Ele já está dando para vocês a situação, sendo que eu vi o vídeo umas 3 vezes para ter noção, só para ter uma melhor noção do que estava acontecendo. Discutir com várias pessoas sobre isso e a única coisa que os libertins cogozianos, porque são mesmo libertins, né? Não são nem libertários, a maioria que se diz, o Cogos é um libertário, ele mesmo admite, deixa claro.
Sempre pinta essa daí. Quando eu pergunto, tá, então demonstra que era defesa. Eles me xingam, porque não tem como demonstrar que era defesa. Mas vamos começar o negócio aqui. Do cidadão que foi assaltado. Imagina você num bairro perigoso, pobre, labutando, acordando de manhã para a labuta, para o estudo, para o trabalho honesto, para sustentar sua família, sua mãe depende de você. Seu... De novo, o Cogos está começando a fazer a base de um argumento emocional. Ele está colocando a pessoa. Notem que isso aí é muito comum e até estratégia de esquerdista. Eles tentam fazer uma ideia que existe o bom absoluto, o mal absoluto, então se tu criticar, tu está obviamente criticando o bem. Isso aqui é um tipo de falácia. Para vocês que não entendem, eu vou ter que debater com o Cogos, já é bom estudar o tipo de sofisma que o Cogos faz, né? Então já deixando isso muito claro. É um apelo nítido à emoção. Quem tá dizendo que não é, ai, não, qual que você tá alterado? Ele tá fazendo isso aqui. Ele tá alterado, talvez não seja de propósito, mas ele falar essas palavras, essa escolha, ele tá querendo alcançar o fim de basicamente induzir a pessoa a concordar com ele. Ele ainda nem chegou no argumento, ele nem chegou no que eu defendo, e ele já fez esse tipo de argumento para já implicar que quem discordar tá errado automaticamente. Ele nem elaborou a situação. Ele só tá construindo pro pessoal achar que tá tudo certinho, tá? Seu irmão mais novo depende de você. Você não sabe se vai voltar para casa nessa merda desse país com 60 mil homicídios por ano. Aí vem um vagabundo, um lixo que deveria morrer. Calma que não sou eu, ele tá falando do bandido. Eu pensei na primeira hora que era eu. Raio na cabeça e vem. Ah, outra coisa. Concordo. Cara, o assaltante, porra, se caísse um raio na cabeça, ia ser tipo bela e moral, seria glória a Deus ou a fora, qualquer um dos dois. Tá, só que o que eu tô analisando não é o julgamento de valor que, ah, eu acho que o bandido tem que morrer. Tem que se fuder mesmo, acabou. Isso aí o pessoal não entendeu ainda. O que eu tô julgando não é, ah, foi bonito o chute. Porra, foi da hora o chutão. Foi. O cara pegou e agiu na emoção? É, tá. Qual que foi a motivação do cara? Eu não tô nesse ponto. O único ponto que eu tô fazendo é uma análise ética. Só isso. E eu não tô pegando e dizendo que o cara tem que ser punido também. Eu só tô dizendo que o que ele fez não é defesa. E o que que é defesa? Impedir agressão. O cara tá sendo agredido, deu um gancho no maluco, o maluco cai reto no chão, imobilizou. Acabou a agressão aí. Acabou a defesa. E o cara vai lá dar uns bicudão. Ah, agora tu tem que justificar porque tu tá querendo punir? Né? Mas não, o Kogo já começa a mostrar assim, não, eu vou criar toda essa estrutura argumentativa foda que eu tenho o high ground moral, né? Igualzinho a Social Justice Warrior, que ele tá me chamando de esquerdista peçonhento, mas quem age dessa forma, na mesma linha de pensamento é ele, tá? Pra pegar e vir dizer que eu estou errado, sendo que ele não passou o tema, ele só pegou e construiu a, digamos assim, a mentalidade do herói na vítima. Na vítima que eu digo do cara que foi assaltado. Tá, tu tem o assaltante e o assaltado. Eu vou colocar assim para ficar bem claro. Assaltar o dinheiro que você suadamente ganhou com uma arma. Você não, na hora. Eu consigo muito bem imaginar isso. Eu trabalho, eu faço negócio, eu venho em casa. Eu moro num bairro até perigoso aqui de Porto Alegre. Quando eu conheci o Cogos pessoalmente, dia 13, né, eu demorei uma hora e meia só para ir lá para o centro ver a palestra dele. Né, fiz umas perguntas para ele, umas perguntas interessantes, umas zoeiras também, ninguém de ferro. Conversando com o Cogos, quando me viu assim, tá de boa. Eu tenho testemunhas até disso, se vocês quiserem. Tem a Bruna, tem o Schaefer, tem o Lipo, né? Essa galera. Tem também a Hofberta, o Eduardo Vaz, é que eles não acompanharam toda a doideira. Eles saíram no final, só que a gente foi para um restaurante. No final eu falei que o Cogos ia ficar com dor de cabeça, não ia querer discutir sobre a ética, e ele, pof, sumiu. Mas, bem, isso eu só tô falando pra vocês. Eu moro no bairro perigoso, eu sei bem a situação disso aí. Então, eu sou uruguaianense. Uruguaiana era a segunda por um bom tempo. A gente só tinha que pegar e explodir Alvorada, porque Alvorada era a primeira cidade mais perigosa. Uruguaiana era a segunda cidade mais perigosa do estado do Rio Grande do Sul. Eu já morei lá por bastante tempo e eu tô ligado nas doideiras, tá? Já roubaram a minha casa, furtaram no caso. Já tentaram me assaltar duas vezes também. Eu sei como que é essa situação. Então, pegar e fazer, primeiro, apelo à emoção. Pro pessoal, ai, pense você, pobre coitado, não sei o que, lutando, não sei o que. Tipo, se o cara tá fudido, cara, a emoção não é um âmbito que tu tem que jogar. Entende? O problema é que o Cogos está já começando a envenenar o poço para ele se mostrar como certo. Isso é uma falácia. Eu não caio nisso daí, tá? Ah, fora psicopata. Não, eu simplesmente não caio em falácia. É muito difícil porque eu vejo o pessoal fazendo esses sofismos direto. Eu de vez em quando me confundo, mas, cara, no geral isso aqui tá mais que claro. Tá?
Então vamos continuar aqui essa desgraça. Ah, e outra coisa que eu esqueci, vou lembrar provavelmente quando dá play no vídeo. Você não vai parar para ver se é uma réplica ou não. Aqui, ó. Tem uma distinção, agora que eu lembrei, entre defesa e punição. Eu já falei sobre defesa. Defesa é impedir ou parar uma agressão. Punição é tu pegar, ressarcir e tudo mais os danos causados, tá? Em questões de defesa, é basicamente face value. E o Cogos, ele vai meio que acertar nesse vídeo. O detalhe é que ele não entendeu que eu estou argumentando que tem dois âmbitos e tem uma separação entre eles, tá? E ele acha que eu estou dizendo que todos eles é a mesma coisa, e ele está super simplificando meu argumento. Além de fazer toda essa estrutura aqui de emoção, ele erra o meu argumento. Ele faz um espantalho de forma que ele consiga empurrar o argumento e cair. Ah, olha aqui, ó. É uma parede de papelão, entende? Então, o cara vem com um objeto que parece uma arma, você vai assumir que aquilo é uma arma e acabou. Imagina o terror que você passa, você pensa como é que vai ficar sua mãe sem você. Apelo emocional. Ah, imagina. Ah, sua mãe. Cara, tudo bem, o cara vai pensar. Mas, ó, teve um maluco ali, tá sexual. Levou um buzz, coitado. Tá. O que isso tem a ver com argumento ético? A ética é absoluta, cara. Ela é universal e é dependendo desse ponto. Ah, mas a emoção é importante. Foda-se, meu irmão. Foda-se, o Cogos tá aí fazendo falácia e vocês estão comprando, estão achando que eu sou libertinho. Essa é a melhor parte. O cara que nem é libertário quer ficar cagando pitaco. Você pensa como é que vai ficar o seu irmãozinho sem você, o cacete todo? Como é que vai ficar meu cachorro, cara? Como é que vai ficar meu gato? Como é que vai ficar, sei lá, minha avó que eu tenho que cuidar? Ela não consegue ver, não fala, não ouve, eu sou a única pessoa que cuida. Entende? Ah, cara, se é pra fazer uma situação assim, eu vou pegar aqui a minha viola de arco e vou ficar tocando música triste, tocar lista de Schindler. Cara fazendo apelo emocional e o pessoal comprando. É muito engraçado isso aí, como tem gente tabacuda no com ANCAP. Como assim tá sem som? Pô, para de buzinar, porra! Como assim tá sem som? Voltou? Então imagina tudo aquilo. Vem o um vagabundo te assaltar. Você, graças à intervenção divina, aí você consegue descer a porrada no bandido. Ou simplesmente sorte, ou porque não for. Não, mas é divino. Deu certo, logo Deus, né? Deus das lacunas, outra falácia muito famosa, tá no repertório do Sr. Cogos, tá? Você vê a cara daquele lixo desgraçado, nojento do bandido. Outra apelo emocional. Você vê a cara, agora virou uma coisa pessoal. Você está vendo a cara dele. E depois eu vou bloquear o cara que falou que tá sem som. Eu odeio essa pessoa. E aí o cara. Eu dei glória a Jesus. A hora que o cara derrubou o bandido no chão e chutou a cara dele, mas chutou pouco. Cada chute que ele dava era uma alegria. Isso que eu acho foda do Cogos, cara. Ele se diz um cristão, caridoso, vida humana, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Faz todo o negócio. Chega na hora dele ver um bandido sendo agredido, né? Porque eu tô dizendo que o primeiro ponto que eu tô fazendo é a defesa. Não é uma defesa. E se o cara chutou, não sendo defesa, é uma punição. Ele tem que justificar. Se ele não consegue justificar, é uma agressão. O Cogos até agora, tipo, de todo debate, ele simplesmente induziu as coisas e não justificou, tá? Vamos ver aqui. O fato é que queremos uma cultura libertária e ignora a moral é um erro. Você está respondendo uma coisa. Qual que você está respondendo uma coisa e o Cogos falou outra? Sim. O ponto que o. Não é nenhuma cultura libertária, cara. O ponto é simplesmente que o Cogos está estruturando toda uma casa assim de horrores. Ah, olha aqui, ó, e correntes, e pessoal, o cara é coitadinho. Pra depois ele pegar e tentar me jogar contra, tipo, ah, olha, o Fora é muito sem coração. Era um refrigério na minha alma. Parecia que cada chute que ele dava no bandido eu tava saboreando um sorvete de abacate. Olha aí, ó, Toma! sadismo, que coisa linda. Porque é gostoso, é bom, faz bem pra alma ver bandido apanhar e morrer. Eu gosto, eu agradeço quando um bandido morre. Obrigado, Jesus, por causa. Lembrando que um bandido é quem viola a ética. Lembrando, tá? Então, uma criança que pisar num gramado tá violando, ó. A não ser que o Cogos pegue e jogue uma outra coisa arbitrária que ele até hoje não me falou. Ele simplesmente disse que era sobre violar a ética e daí criticou proporcionalidade, tá? Então, se ele pegar e disser o que é um bandido, bandido é o quê? Pra mim é quem viola a ética. Está ocorrendo num crime, algo injustificável, tá? Cada bandido morto
tem que matar e bater, o resto é PSOL, cara. O resto é esquerda de merda, o resto é hipócrita. Todo mundo que não concorda comigo é PSOL. É tipo os psolistas. Todo mundo que não concorda comigo é fascista. É clássico de libertinho isso aí. O resto é mentiroso, o resto é pomorcismo, o resto... Todo mundo que não concorda comigo tem todos os defeitos da humanidade, tá ok? O resto é virtue signaling, hipócritas de merda, matem... Sim, eu tô fazendo virtue signaling, o Kogo já acertou tudo como se o cara fosse um santo. Canonizem o maluco que deu as bicudas. São Bicudas vai ser o nome do cara. Ele já colocou que o cara deve ter ajudado 8 velhinhas no mesmo dia. O trabalho dele deve ser ajudar velhinhas no asilo, porque... O Kogos não consegue pintar esse cara mais como um herói, né? Eu fiquei impossível depois disso. O cara fez o quê? Bah, ele viu um cara ali, um mendigo, tava morrendo de cirrose, ele falou, só pera aí um pouquinho. Saiu, pegou a faca, abriu, passou assim, voltou e entregou o figo dele, assim, ó, tá aqui, ó. Tá aqui o meu figo, tá? Agora não vai morrer de cirrose, salvei sua vida, cacaia e men, esteja salvo. É, vai... Sabe, o que falta esse cara fazer? É Jesus agora, o cara vai lá curar o câncer, sabe? É só tirando graça desse tipo de coisa, porque é um argumento tão absurdo, cara, que se eu não pegar e escancarar o ridículo, o pessoal vai ficar, não, força, não sei o que, não tem. Cara, é argumento emotivo. Eu não tô lendo o chat, vão se fuder vocês aí. Bandidos, meu Deus, eu rezo que os bandidos morram, mais bandidos morram, por favor. Muito bem. Coisa legal de pedir, né? Ai, eu rezo. Aí o cara... Reza pro estado acabar, cara. Faz alguma coisa, sabe? Foi lá e desceu o cacete no bandido. Glória! Glória a Deus! A Deus! Como diz o Cabo Daciolo. E tem libertinho achando ruim? Tinha que ser expulso. Não, tô achando ruim. Ah, aí o primeiro erro do Kogos. Eu nunca achei ruim que o cara levou as bicudas. Nunca! Nunca falei. Ai, olha, eu achei... Veio, não tinha que dar bicuda, tá ok? Não, nunca falei isso, cara. Eu só falei ética, eu só falei isso. E o Kogos, pá, espantalho fica dizendo que eu achei ruim. Não, eu não tô usando meu juízo de valor pra cima disso, eu tô usando juízo de fato. Então começa aí. Kogos já pinta todo um cenário emotivo e faz um espantalho. Tá aqui, ó, o espantalho que o Kogos fez, tá? E boicotado pra sempre do movimento libertário. Uhum. Um cara que vai questionar se o bandidinho apanhou muito, se o bandidinho não apanhou muito. O cara que vai questionar. Eu tô questionando a questão de o chute é defesa? Sim ou não? Não é. Porque a defesa é quando interrompe. O cara deu um nocaute e começou a chutar. Foi depois da defesa. Agora, é proporcional? Eu tô pedindo pro pessoal me explicar. Porque o que eu vi no vídeo, todo o conhecimento que eu tenho no vídeo... O que o cara viu, ele ainda viu que não era uma ameaça à vida, era uma bravata, era uma ameaça vazia. É tipo tu pegar e escutar um barulho no pátio, tu pensar que é alguém que vai te matar, daí tu liga a luz, é uma criança. Não é uma ameaça à vida, não, mas é um barulho na noite, então é uma ameaça à vida, então eu posso matar mesmo sendo uma criança. Mesmo que a situação se demonstre que não fosse o caso. É, vocês entendem o problema, cara, quando vocês pegam esse tipo de argumento e fazem, digamos assim, o argumento se tornar universal porque pra tudo aquilo que eu quero, ou tu começa a pegar e cortar em ah, bandido é só se tiver ameaça à vida, cara. Então tu tá qualificando um tipo de agressão, tá? Mas o cara, o Kogos não, ele já coloca que o bandido tem que morrer, por default, definição de bandido, pessoa que tem que morrer. Definição de vítima, pessoa que está sempre certa, não importa. Basicamente isso, entende? Devia ser... deportado de qualquer... Deportado precisa de estado, Maidu, que tal, que toma calma aí, ó. Devia ser posto numa ilha de bandidos. Uhum. Devia ser posto numa ilha só com vagabundo, porque um cara desse renega a humanidade e renega a civilização. Sendo que eu em nenhum momento fiz o juízo de valor que ele me acusa. Então, começa por aí, tá me atacando, fazendo as doideiras, em nenhum momento eu falei aquilo. Então, parabéns, Paulo Kogos, sua consistência é top, seu controle emocional é soberbo e a sua honestidade é incrível e inigualável na história, sabe? É foda. Parabéns. Não me surpreende ver esse tipo de postura vindo da esquerdalha, dos defensores de bandido mesmo, clássico. Postura que ele disse que eu tinha, que eu não tenho. O PSOL, a Maria do Rosário, a Gleisi Hoffmann, toda essa bosta. Até aí, não me surpreende. Agora, liberfuckingtário que se diz anarcocapitalista defendendo o bandidinho. Não defendi o bandido em momento algum. Eu só peguei e analisei a ação do cara que deu os bicudos em uma ótica da ética. E a única coisa que eu disse é,
não constitui defesa. A ameaça cessou no nocaute. Os chutes. E o pior que foi o seguinte, ó. O cara deu soco, nocauteou o maluco. Aí, defesa. Tudo bem, se tivesse um soco arrancado a cabeça do maluco, imagina, um cara deu um soco tão forte, sei lá, quebrou o pescoço do maluco e matou. Defesa. Porque a situação se demonstrava que, enquanto tu tinha a situação ocorrendo, tá, estava como risco de vida. Ele pode argumentar defesa mesmo matando o cara se a arma fosse de brinquedo. Eu nunca fui contra isso. O Cogos acha que eu fui. Pra te ver como ele vive no mundo da fantasia, cara. O que que eu tô questionando? Primeiro, o chute não foi para a defesa porque veio depois do nocaute. O nocaute já impossibilitou o cara de agredir. O cara tava lá no chão assim, ó. Entende? Tava ali, ó, bugado, tá travado. Parecia o Paulo. Parecia o Alexandre Porto debatendo, sabe? Tá tão travado quanto o Alexandre Porto debatendo. Ele era incapaz de fazer ações. Entende? Daí. Cara, é incrível como o maluco não consegue entender. Eu me teria porrada num cara desse. Foer, se eu te vi na rua, você tá barrigudo. Se eu te vi, primeiro, ele já me viu. Segundo, ele já esteve do meu lado. Terceiro, ele sabia que era o Foer, né? Todo machão na internet. Tá do meu lado, virou uma moça. A camisa dele virou uma saia quase. Fudido de verde, amarelo, azul e branco, cara. Aqui, ó. Cogos, pode vir. Eu sei me defender, tá bom? Isso aqui, ó, 28 centímetros. Dá pra. Chega a ser mais alto que tu, essa faca. Mas zoeiras à parte, porque. Cara, é muito engraçado quando o maluco tá brabo contigo por algo que tu não disse, cara. É bom que o debate que nós vamos fazer seja online, porque se for físico, maluco, você tá na merda. Físico online. Se vier aqui pra Porto Alegre, tá convidado, cara. Pode até vir no meu apartamento, que é uma casa, tá? E que fica perto de uma avenida, por isso que eu tenho que fechar a janela, ligar o ventilador, que tá ali no canto, não tem nem ar-condicionado, o ventilador tá na parede, porque se eu colocar direto pra cá pra ficar no friozinho, pega vento, daí o clãzinho reclama. Mas assim, aquele ar-condicionado ali, ó, que vocês devem ver que tem um ali em cima, né? Eu não ligo ele, porque o ar-condicionado da casa, essa casa é alugada, eu não uso o ar-condicionado, eu só uso o ventilador. Tá. Então, antes que o senhor Coguinhos fique dizendo que eu sou gurizinho de apartamento e que isso aí que não é ar-condicionado, já tá errado em dois pontos, tá? Começou aí. Eu não suporto defensor de bandido. É pior. Eu também não suporto o defensor de bandido. Ele está defendendo uma violação ética. Esse que é o ponto. Eu não estou defendendo violações éticas, eu só estou questionando a validade. Eu não tô dizendo, ah, o cara tinha que ficar parado, morrer, aí ele pode revidar. Não, nunca falei uma coisa estúpida assim, ah, o cara tem que ficar parado, esperar ser agredido para então revidar. Não, se o cara tá constituindo uma ameaça iminente, tu pode argumentar sobre isso, pega e dá uma bicuda na boca do infeliz, né? Desmaia ele e acaba aí. Tu se defendeu, mas não precisa. Ah, não, porque eu tô fazendo aqui um super argumento em que se tu pegar e questionar, tu já tá errado, porque eu setei emocionalmente para isso. O Cogos é um ótimo, digamos assim, ator nesse caso. Ele sabe, digamos, contar uma história. É muito interessante essa parte dele. Tem que aprender isso até. Raça do universo é mais desprezível que o bandido. O bandido pode até ser pior, mas o cara que defende é mais desprezível. Mas vamos entrar na parte da discussão filosófica. Eu não aguento mais libertim, rothbardiano, hopiano no que se refere à punição. O Cogos nem sabe o que é a ética, tá? A ética europeana. Ele consegue pegar e argumentar umas asneiras que, olha, eu sinto falta dos neo-iluministas no Discord me enchendo o saco. Tá? Eu sinto falta, porque eles pelo menos eram um pouquinho mais coerentes que o Cogos. Pouquinho. O Foer acha que a punição, a violência, tem que ser só para neutralizar a agressão. E depois a punição tem que ser duas vezes o dano que o bandido causou. Como é que diabos. Cara, primeiro. A punição, tu vai pegar e fazer sobre os juízos que tu consegue demonstrar. Se tu pegou e puniu primeiro e vai provar depois, é outros 500. O detalhe que é o seguinte: punição é ética, é deduzida, tá? Universal. E eu já provei em outro vídeo, até tem o coisa aqui que eu abri, basicamente mostrando o porquê que tem que ser duas vezes e por que não é exponencial. Porque o Cogos também defende proporcionalidade, caso vocês não saibam. Ele defendia por uma época. Pô, eu tô no livro errado, peraí. Esse aqui é o outro livro. O Cogos defendia uma ética absoluta, daí quando começou a ser contradita, ele voltou atrás. Voltou, não concordo. Né? Isso aqui foi de uma live que eu fiz sobre punição. Não concordo, não, minha punição é
exponencial. Exponencial quanto que é o expoente? Minha vontade. Ele também depende de questões de dano. Ele simplesmente pegou e não concorda por birrinha, sabe? Esse que é o problema. Ele tá tão preocupado em não ser libertário que ele começa a discordar das coisas até que estão certas. Entende? Deixa eu ver se eu vejo mais coisas aqui. Isso aqui foi da minha outra live. Vocês, por favor, procurem a live. Já tá no YouTube, tá? Também tá aqui no Discord. Eu acho que foi nos 55 minutos que eu falei. Tabu, você calcula o erro desses libertins é o mesmo dos econometricistas do mainstream econômico que quer calcular e matematizar a ação humana, achando que dá para medir valor objetivamente com uma. Importante, importantíssimo, o dano é objetivo. Porque o que que é o dano? Qual que é o problema que tu tem? Alguma violência foi feita contra ti, tu foi agredido. Para te tentar colocar a tua propriedade numa forma que estava antes, tu tem um custo. Custos são objetivos, my dude. É isso que tu vai cobrar, não é valor. Ah, eu vou cobrar valor. Olha aqui. Uma criança, vamos supor que valor fosse válido. Porque o Cogos está fazendo um espantalho que eu defendo valor. Eu não defendo por valor. Valor é subjetivo, marginal, tá? Se fosse por valor, ah, uma criança pulou o pátio e comeu uma manga do meu pé de manga. Caralho, eu não vou poder comer aquela manga nunca. Então agora o valor para mim ficou infinito, porque eu queria muito comer aquela manga e agora não posso, cara. Que isso? Era minha vida perdeu sentido sem aquela manga. Vou fazer o que com valor, cara? Socar no cu do Cogos, só se for. Entende? Valor não faz sentido, é sobre custo. Custo são objetivo, a escola austríaca já fala sobre isso. Mas não, o Cogos espantalifica meu argumento, faz todo argumento emocional e ainda diz que eu defendi outra coisa, tá? Matemática, sendo que a escola austríaca demonstra que o valor dos bens econômicos ali é subjetivo. Sendo que eu falei de custo. Obrigado, Cogos, você se mostrou mais desonesto e não entendeu até agora o meu argumento. Tá fazendo todo esse showzinho aí pra nada. Punição é a mesma coisa. Como é que você vai matematizar essa porra? Pelo dano, que é objetivo. Porque tem que voltar à condição anterior. Ah, mas não vai ser exato. Tu vai pegar e acordar sobre ela. Me diz como é que dá oito chutes, nove chutes na cabeça do maluco, vai voltar à condição anterior. E daí multiplicar por dois para dar nove. Ah, quatro chutes e meio dava. Sabe? E os libertins engolem esse negócio porque eles tomam o caminho fácil. É muito fácil jogar fora tudo aquilo que deveria reger uma civilização, que é o senso moral. Senso moral, cara. O Cogos ele não entende que a moral vem do indivíduo. A moral é uma questão subjetiva, ela é da autonomia, da vontade. Só que o Cogos ele vai dizer que é de Deus, é que Deus imprimiu no coração do homem e agora o homem pensa que tem uma moral, mas cara, na boa. Isso é papo de psicólogo maluco, cara. E trocar por uma matemática que ele tirou da bunda dele, que é duas vezes o dano causado. Que eu demonstrei em live e demonstro de novo se vocês quiserem no final da live. Como é que você vai fazer isso? Eu já dei esse exemplo no outro vídeo meu. Imagina uma modelo, gata pra caramba, com uma carreira pela frente. Aí vem uma gorda feia e faz um corte na Lembra cara da desse daí? modelo. Você vai fazer dois cortes na cara da gorda? Não, olhe só, meu amigo. Qual que é o custo que a modelo teve pelo corte? Ela perdeu a carreira dela. Esse foi o custo. Ela perdeu a trajetória da vida profissional dela. Isso que está no custo, isso tem que ser considerado. É como se eu amputasse a perna de um jogador de futebol. E além de amputar a perna, eu tirei o ganha-pão do maluco. É o custo, o Cogos não entende. Ele é burro se faz de burro, sabe? O Cogos, quando ele quer ser burro, ele é brilhante, cara. É uma frase que eu tenho. Tu não consegue fazer coisa à prova de idiota. Não adianta tentar fazer um argumento à prova de idiota, porque idiota é muito inventivo. O cara vai achar uma forma de tentar espantalificar teu argumento, entende? Então, é incrível, é incrível. O Cogos, quando ele quer estar errado, ele tá errado, assim, ele capricha no erro, sabe? O cara é bom em estar errado, cara. É muito bom nisso. Pra gorda, tanto faz. Pra Sim, modelo, você sabe. obviamente, pra agora tanto faz. Dá um corte na cara de uma modelo que necessita do rosto, né? Dá um corte na cara da sei lá, uma modelo aí, Gisele Bündchen. Pronto, acabou a carreira dela. Agora ela tem um taio na cara. Pra uma gorda,
Isso aí, tipo, uma gorda, uma mulher que não é modelo, foda-se, o problema não é que tu vai pegar e dar dois cortes porque eu quero. Não, tu vai querer, a pessoa vai querer reparar a carreira dela, que agora foi pro saco. E é isso que tu vai analisar. São essas questões de custo. Isso aí tu pode pegar, fazer, começar a discutir, ver quanto que era a projeção, quanto tempo normalmente é um modelo ficar no mercado. Isso aí são estimativas, obviamente. Mas, cara, tu pode fazer isso. Ah, não, mas o Cogos vai dizer que isso aí não é um conhecimento a priori. Então ele vai pegar e entregar o ponto para mim no debate porque ele disse que a priori não existe, tá? Então, cara, simples. Tu vai ter que usar de conhecimento empírico nessas coisas. São questões de conteúdo. Mas o Cogos ele não quer saber. Ele simplesmente tá achando que eu defendo valor. Não é por valor, é por custo. Não adianta eu escrever. Eu posso tatuar isso na minha testa. Não, defendo o valor, defendo o custo. O Cogos ainda vai dizer: é custo. É valor. Ele vai dizer que é valor, sabe? Estragou a vida dela. Então, não é objetivo esta porra. É objetivo, só é relativo ao dano. É senso moral que o Feuer nunca teve na vida. Nunca, nunca tive. Eu tenho vontade, não tenho moral. Eu não sou nem indivíduo, né? Indivíduos são agentes morais. Como eu nunca tive senso moral, eu não sou nem indivíduo. Pode me matar aí, Clozinho. O Cogs é Ainda muito porque foda. ele é um desgraçado imoral. Sim, pelo que eu defendi, nada até agora que ele conseguiu refutar. Obrigado. Mau caráter para defender um bandidinho desse. Porque Defender o bandido, eu sou mau caráter por isso. Eu nunca defendi o bandido. Eu só falei que chutar o cara não é defesa e tem que ser justificado na ética. Ele disse que não precisa, que a justificativa tá mais do que já feita, já tá, chutou foi pouco. Eu discordo desse ponto, do chutou foi pouco. Eu acho que não deveria ter tirado essa coisa de, ó, eu vi que é uma ameaça falsa. Mesma coisa que eu te falei da criança, isso não é apelo. Sei lá, tinha uma velhinha, qualquer merda. Cara, uma pessoa indefesa, um cego entrou na tua propriedade de noite. Ele tava perdido, é um cego, ele não vai ler a placa. Entrou, tu ouviu o barulho. Opa, é um invasor. O cego tá batendo nas coisas com a vara dele, não sei o que. Tu acha que é um invasor, tu não entende, tu não espera que um cego entre na tua propriedade, vamos colocar assim. Aí tu vai lá e mata o cara, né? Tu matou o cara, assim, tu pode pegar e fazer ainda um argumento. Cara, eu pensei que era um invasor. Tu matou assim, chegou e pá, deu o um tiro. Tu pode dizer que foi questão de defesa, que tu não sabia e tudo mais. E tu vai argumentar em defesa. Se tu pegou e viu que era um cego, como o cara viu que era uma arma falsa, e daí tu puniu em cima, tu usou violência, meu amigo, tu tá em apuros, my dude. Só que o Cogos não quer saber. E se tu for pegar e categorizar o argumento do tabacudo do Paulo Cogos, tu vai ver que basicamente esse ponto que eu falei do cego, ah, entrou na minha propriedade e pode matar, porque eu acho que é uma ameaça à minha vida. Obviamente o cara tinha uma bengala, ele nem precisa olhar para saber onde é que estão as coisas, ele usa uma bengala. Cara, esse cara é muito foda, ele ia pegar e me virar do avesso, sabe? Puta que ô, pariu! Você tá andando na porra da rua, vem um bandido assaltar o cidadão. Você não tem empatia pelo inocente? Você... Eu tenho, tanto que eu digo que ele estava no direito de dar o soco e nocautear o bandido. Tá mais do que no direito. E se o bandido morresse, foda-se o bandido. O detalhe é que eu não estou falando de empatia, que é emoção, eu estou falando de ética. Qual você entende? Fica pensando por que ele bateu demais no bandido. Demais. Não. Por que que ele bateu fora de proporção? Só isso. Eu nem o demais. Eu não quero saber quanto demais ele bateu. Eu quero ver a justificativa, tá, para esse ato que não foi uma defesa, então não pode ser justificado por causa que o cara já sabia que não era uma ameaça real. Como é que ele justifica isso? Porque se tu pegar e dizer, não, ameaça real não importa. Então tá, uma criança entrando de noite no meu pátio, eu posso matar porque, mesmo não sendo uma ameaça real, eu me senti ameaçado. Eu pensei na minha família, eu pensei na minha avó, eu pensei no meu canário, eu pensei no meu cachorro, eu pensei no meu computador, eu pensei na campanha do Crusader Kings 2 que eu não ia acabar e eu tenho que responder esse vídeo do Cogs aqui. Pensei em tudo isso, eu pensei até na morte da Bezerra, né? Mas era uma criança. Mas foda-se, porque é uma criança, sabe? Ela entrou na minha propriedade. Lá na sua casinha com ar-condicionado, seu Sim, eu tenho um ar-condicionado que eu não tô usando, mas eu playboy, tenho. filha da puta! Casa nem é minha, é alugada. Fora, você é um playboy, filho da Sim, sou um playboy, obrigado. Eu não atacou nenhum ponto meu, eu sou playboy. puta, cara. E você não pensa no terror psicológico que esse cara passou na hora que ele foi assaltado, seu merda, débil mental? Terror psicológico. Sim, isso é motivação para ele ter chutado. Eu não tô falando de motivação. Estou falando de justificativa, lógica, ética, tá? É só isso. O Cogos não entendeu ainda. Eu até, cara, entendo o seguinte. Se fosse o meu caso, provavelmente faria o mesmo. Eu, no nervosismo ou na raiva, eu faria o mesmo. Detalhe que eu tô dizendo é o seguinte: se tu nocauteou o cara, ele não apresenta ameaça, e tu vê que não é mais uma
questão de vida e nunca foi, porque o cara não tinha como te matar com uma arma de brinquedo, daí tu vai dizer, ah, mas um soco. Então tá, mata todo mundo que pode usar o soco, sabe? Tu vai pegar e dizer o seguinte: não tem como tu pegar e justificar que primeiro era defesa, porque tu incapacitou, né? E segundo, tem que justificar a punição. Caso contrário, tu basicamente entrou na minha propriedade, eu posso matar porque a punição quem dou sou eu e eu tenho autoridade divina e ninguém mais consegue falar contra mim. É esse o ponto. Ninguém pensa nisso. O exército, os militares chamam isso de Ramph. Vai falar sobre os militares. Uma pergunta aqui, ó. Você faria o mesmo logo que o criminoso seria tu? Se tu tá agindo fora da ética, tu tá violando ela, né? Eu estou considerando um criminoso, um bandido, pessoas que fazem violações. Entende? E daí, da forma mais universal, vamos colocar assim, que isso é uma palavra horrível de se falar, mas na forma universal que tu vai fazer, né? O mais universal que é o erro. É universal ou não é? Mas a forma universal que tu vai fazer, tu não vai pegar e começar a picotear a categoria. Ah, ó, esse cara aqui é bandido, mas ele é branco. Ah, esse cara... Porque tu começa a abrir pra arbitrariedade. Ah, o cara é bandido, mais característica, logo. Entende? Tu vai analisar o caso num framework universal, e daí tu começa a tocar nas nuances. Não adianta tu pegar das nuances e tentar fazer uma norma universal, vai dar merda. Mas só que qual é o isotomista, ele não entende. Ramph significa Rear Echelon Motor, Tá, ele vai dar indicado por um exemplo. advogadozinho. O cara que tava no meio da troca de chumbo lá Tá, o cara não pode falar de quem tá no meio cometeu da lá troca um de crime chumbo. de guerra. Como é que um bostinha de um advogadozinho engravatadinho de oclinho? Pela autoridade, você não estava lá, você não sabe o que que é. Falasse com a Gozena, top. Ó, vamos fazer um bingo, pessoal. Tem que fazer um bingo aqui com o clãzinho. Vai ter o bingo das falácias com a Gozena. Vai julgar a situação tática e o terror psicológico de um combatente que está no meio do... Pode consultar um terceiro. O detalhe é que eu não estou fazendo um julgamento, eu não estou dizendo a pena que o maluquinho que deu o chute tem que fazer, eu só estou dizendo que tem um problema aqui. E eu quero que o pessoal discuta pra ver. Só que o pessoal tá tudo enfiando dois caralhos no cu e pulando pra todo lado, não sabendo o que fazer, porque eu estou duvidando. E o Cogus aí pinta o cara como se fosse um anjo na Terra, e obviamente eu tô indo contra um santo. Do fogo cruzado. Esse é o típico Rear Echelon Motherfucker, né? Antes dele julgar qualquer um, deviam dar uma M16 na mão dele e falar: agora você vai trocar tiro com o inimigo pra... Apelo às anedotas. Ah, como você não teve essa experiência devida, você não pode argumentar. Obrigado. Depois você julgar o cara. Então, Foer, se você não tava lá na hora do assalto, cala a porra da tua boca. Então, Cogo, se você não estava na hora do assalto, cala a porra da tua boca. Então, juiz que vai julgar o caso num capistão, se você não estava lá na hora do assalto, cale a porra da sua boca. Então, qualquer pessoa que não estava lá na hora do assalto, cale a porra da sua boca. Boca de merda, seu comunista filha da puta. Ah, eu sou comunista agora, tá? Senão eu vou calar. Vai, Twitch Exército. Esse é o ponto. Bom, até agora o meu argumento foi... Eu tenho que tomar cuidado porque o Kogo só dá golpe baixo em mim, se for o caso, né? Eu tenho que tomar muito cuidado. Deu pra todo mundo entender. Agora eu vou entrar Sim, todo mundo entendeu que tu não entendeu o meu ponto. mais na parte filosófica dessa questão aí, tá ok? Ah, mas a Vai pra questão aqui, puta, tu nem meu entendeu a minha exército, se questão, fuder, maluco. Ah, acabou, tá que, ok? tá ok, tá É a bom. minha ideia, pô. Você tá contra, você trabalha contra, nem chegar na comissão. Ah, mas pegou minha argumentação aqui, tá querendo pegar e dizer que eu falei defender uma coisa, defendi a situação da minha aqui, ó, tá ok? Tá ok? Tá ok. É aí que o Bolsominion acaba sendo superior a esses libertinhos aí, né? Sim, sendo que ele nem acertou o que eu defendo, pra mim Agora eu não vou é de entrar na inferior a parte que os liberdade, bolsominions não possibilidade. dominam, que é a teoria. Teoria. Por que então que eu justifico... Lembrando, se você não. Esse é um ponto muito importante, vocês talvez não entenderam. Se você não esteve lá, você não pode opinar. Cogos já caiu em uma contradição muito bonita aqui, porque ele não estava lá. Se bem que o Cogos é meio que onipresente, ele está pelo lado da web, Avenida Paulista, tá em toda doideira, né? Mas ali eu não vi o Cogos, tipo, o cara dando chute, o Cogos lá, fapando do lado, ah, tá perdendo, tá morrendo. Não, ali o Cogos não pode argumentar, tá bom? Mas ia ser muito doido se o Cogos estivesse ali no cantinho, ia provar que o Cogos é onipresente. Opa, cliquei errado. Que os chutes na cabeça que o cara deu lá no bandido não foram desproporcionais, foram belos e morais. Pelo seguinte. Belo e moral, até concordo, cara. Eu tô falando de ética, mais dúvida. Eu não tô falando de moralidade, eu não tô falando de beleza. Cara, bandido se fuder é legal. É menos risco para mim. O detalhe é que tu não consegue justificar
esse argumento sem cair em utilitarianismo. Esse é que é o ponto, que o Cogos é um utilitário e não enxerga. E daí quando tu pega e confronta isso, ele pega a premissa, ó, que isso aqui é a minha premissa, e vou enfiar no cu de Deus para mostrar que tá certo. Então... Toda essa ideia da teoria da punição dos libertins, do Rothbard, do Hoppe, ela é uma Sim, Hoppe e Hoppe são libertins, tá? Não concordo, logo libertim. ideia que tenta objetivar aquilo que é subjetivo. O custo não é subjetivo, o valor é, o custo é objetivo. Existe uma justiça absoluta que só poderia ser vista aos olhos De Deus. de Deus. Ah, acertei. E essa justiça absoluta. Eu quero ver o Cogos provar Deus. Eu estou esperando que o Cogos prove Deus. O Cogos precisa de uma dessas aqui, isso aqui relaxa muito, cara. Absoluta está inacessível para nós, porque só Deus é. Isso aí, então tu não pode saber se tu tava certo, mas se está inacessível, é incognoscível, tu não pode nem dizer que o cara tava certo ou errado. Olha a contradição da palpitética cogosiana. A justiça absoluta. Ah, o melhor que nós podemos fazer é Ou procurar uma melhor, melhor. sabedoria moral. Sabedoria moral. O que é uma sabedoria moral para Cogos? Ele já vai falar. Para que nós nos aproximemos daquilo que é definido como a sabedoria. Aquilo que é definido. Definição do Cogos. A sabedoria é olhar as coisas aos olhos, com os olhos do absoluto. O absoluto, então algo universal, né? O que é a ética, então, my dude? Não, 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 mas a ética não tem ética absoluta, né? Que seria uma tautologia se tu falasse ética absoluta, né? Não, então é moral absoluta, ó, tem absoluta no nome, logo absoluta. A ética não tem, logo não é, sabe? Então, existe um místico na. Um místico. Vou pegar aqui, ó. Uma moeda, 10 pesos uruguaios. Uma moeda caro coroa argentina, 1 peso. Aqui, pá, deu coroa. Então, eu sou um místico porque eu uso o poder das moedas para prever o futuro. E, mais místico ainda, eu uso o poder da bola de plasma, que consegue ter a visão do futuro, tá? Porque eu sou místico, tá? E depois, quando eu falo foerismo, zoando, o pessoal acha que eu tô falando sério também. Eu vou ter que começar a defender mais coisas zoeiras. É incrível, cara. Não importa o quanto tente ser claro, o maluco consegue errar o teu ponto, sabe? Eu não sei se é eu que não sou claro ou o cara que. Deixa eu ver. A igual a B, logo moral, coisa de ética. Eu não falei isso daí. Isso foram Cogos, cara. O que eu tô dizendo é que a ética é um parâmetro absoluto, um parâmetro universal. Entende? Ele é universal e rigoroso. Questões morais vêm da vontade do indivíduo. Essa parte aí tu vai pegar e cair em arbitrariedade. O próprio Cogos admite isso, que a única moral absoluta é a de Deus, e ela tem que ser reconhecida como a foda. E sendo a foda que ela é, daí essa é a verdadeira justiça. A gente não tem acesso a ela. Então, ela é incognoscível, a verdadeira justiça. Tu não consegue pegar e argumentar que isso tá certo em punir. O Cogos já caiu em algo numênico. Ele caiu num infalseável e depois eu que sou o libertino errado e não sei da teoria. Que foda, o cara. Ele não conseguiu chegar em 1 minuto de teoria filosófica e já se contradisse. Idade Média que falava isso. Não me lembro o nome dele agora, mas ele fala que a visão de Deus é a visão correta das coisas A visão de Deus é a visão correta. Ela não é acessível, Cogos ainda não provou que Deus existe. e ter essa visão é a sabedoria. Ela é inacessível, né? Ela não. O Cogos falou, é inacessível. Então sabedoria é impossível. Olhem as contradições. Isso são os termos dele que eu tô só pegando as coisas, tá? Se a moral de Deus, a justiça divina, a perfeição é inacessível ao ser humano, ele não consegue saber o que é a perfeição, para então tentar copiar. Ele não consegue saber, porque é inacessível. Ele não consegue pegar e dizer que tu tá certo, porque tu não sabe. Tu nunca vai saber. Se nós não tivermos esta busca, Ah, esta uma busca. necessidade de buscar a visão correta, que e para que nós façamos isso é preciso saber que ela nos é inacessível. É, o detalhe é que quando eu pego e questiono, cara, ter dado chute assim, o que acontece? Não, libertim. É, então tu tenta buscar uma visão correta, tenta pegar e promover um debate. Não, é libertim. Mas se tu pega e aceita que é de Deus, baixa, não sei o que, e fica fapando quando o bandido morre, né? Ah, não, daí tá tudo certo, tudo calmo. Inacessível, nós nunca vamos. Reta Inacessível. Ó, vamos voltar um segundinho aqui. que
E para que nós façamos isso, é preciso saber que ela nos é inacessível. Nós nunca vamos adquirir. Tu nunca vai chegar nela, tu nunca vai ter um juiz de valor. Ó, isso aqui que eu fiz tá certo? Vamos comparar a justiça absoluta, porque se tu soubesse, então tu julgava como ela. Ah, ela é inacessível, mas então como tu sabe que tá certo? Sabe? Não, porque se tu sabe o que ela é, então tu consegue fazer um julgamento moral absoluto. Mas se tu não sabe o que ela é, tu não consegue. Daí, tipo, o ponto do Cogos é uma dualidade, é uma paralaxe. Num ponto ele diz que é inacessível, no outro ele diz que é acessível. Entende? Adquirir a sabedoria necessária para aplicar coisas como punição. Agora, a punição confere autoridade àquele que pune. Então é muito não. perigoso. Não, calma, calma, calma. Autoridade de que sentido? A punição, ela ocorre porque o cara que tem que ser punido não consegue justificar o seu direito sobre aquele bem. Então, o bem é passível de ser tomado pelo outro. Isso não confere uma autoridade, isso confere um direito à outra pessoa. Isso depende muito de como o Cogos define a autoridade. Para mim não faz sentido essa frase. Deixar com que haja punição sem que haja uma sabedoria. Do contrário, essa autoridade se torna... Lembrando que a sabedoria é impossível de acordo com Cogos. Torna utilitária, se torna... Como ela é impossível de ser alcançada como verdadeira, ela se torna utilitária. De acordo com Cogos, o problema dele é que já é utilitário para ele. Ele só não reconhece. Torna algo que se retroalimenta e a autoridade... Exatamente. Cara, o Cogos, ele é incrível. Se eu pegasse um vídeo dele e lesse pra ele, ele ia dizer que eu nunca ia refutar ele. Sabe? Que, não, que tu falou tudo abobrinha, mas é um vídeo dele. Se transforma em potestas. Por isso que a pior coisa pra tentar objetivar é a teoria punitiva. Exatamente. Ah, então a teoria punitiva é sempre subjetiva. O que nós precisamos da sabedoria? Se nós não tivermos a sabedoria, nós perdemos o próprio senso. Do que é uma autoridade justa. E a... Tá, uma autoridade, eu acho que ele tá tratando de quem pode tomar a decisão. Sim, mas só que a autoridade, ela não tá, digamos assim, ah, você me puniu, eu tenho a decisão completa do que eu posso fazer sobre você. Não. É se eu quero ou não executar esse dever que eu tenho, que tu tem para comigo. Daí pra virar um Estado é dois palitos. Sempre. No cogozianismo, então, é dois palitos. Até mesmo se nós argumentássemos em cima da premissa de que a punição deve ser duas vezes o dano causado, mas necessariamente... Isso não é uma premissa, isso é uma conclusão lógica partindo dos princípios de dano, custo e tudo mais. Isso aí o Hofbauer já falou, mas é libertina, então logo não vale o argumento. Não leiam, porque é libertina, pessoal. Não leiam. Certamente cairíamos numa discussão subjetiva. Não tem outro jeito. Você levou em consideração o dano psicológico? Dano psicológico, tu não consegue... Cara, o dano psicológico ele tem que ser provado objetivamente para tu ser validado. Tu pode pegar e argumentar que, digamos assim, olha, a gente consegue dizer que há um trauma. Vamos supor uma mulher foi estuprada, consegue dizer que há um trauma, tá? O problema é que a gente não sabe o que esse trauma é em si. A gente não consegue entender, a gente não tem um conhecimento perfeito sobre tal. A gente sabe que tem alguma coisa ali, teve uma sequela, coisa do gênero, teve tratamento médico, vai ter que ter acompanhamento psicológico e tudo mais. O que tu vai fazer? Tu vai fazer o cara pagar pro trauma sumir ou tu vai tentar reparar isso daí? Então o que que tu paga? O tratamento psiquiátrico da pessoa, né? Aí que tá. Ah, eu não consigo provar o custo do trauma, algumas vezes tu nem sabe se o trauma realmente existe, entende? Mas tu tem que pegar e considerar as questões que se houve um trauma da pessoa, e isso daí tu nota que tem, a pessoa fica marcada, digamos assim, pra vida, a não ser que o Cogos queira dizer que estupro não gera trauma, né? Daí eu convido ele a ser o libertin. Tu tem que pegar e considerar isso daí. Ah, mas quanto que é o trauma objetivamente? Não dá pra saber, é uma questão que tá um pouco além da nossa compreensão, a gente não consegue ainda ter questões assim, formulação de juízos mais precisos sobre isso. Então o que que tu faz? Tu coloca algo que seja justificável sobre. Ah, olha aqui, ó, como a gente não tem um negócio, a gente só vai saber o que, que esse trauma está acontecendo com o tempo, tu coloca que tem que ter um acompanhamento. Isso faz parte de tu saber quais foram os danos, entende? E tu pegar e processar pelos danos, tu internaliza isso nos danos, porque é para tu retornar um estado que estava antes. Então vamos supor assim, se eu tive um cara me roubou e eu tive que pagar o tribunal, polícia, tudo mais, eu internalizo esse discurso no bandido. Então... Não tem problema aqui, cara. Tu consegue internalizar trauma psicológico. O problema é tu pegar e dizer, eu tive trauma psicológico, logo eu necessito de 10 bilhões de reais porque é meu trauma. Obrigado. Não, não funciona. O valor sentimental do bem roubado e assim por diante?
dá para defender propriedade intelectual com dano psicológico. Não, porque esse dano psicológico não foi causado por uma violação de propriedade. Tu não pode dizer isso. Aí tá o ponto. Tu só pode argumentar sobre. É que aí tu tem um problema metafísico gigante sobre causalidade, mas isso daí é questão para outro vídeo. Não. Por quê? Porque não dá para matematizar isso. Não, não Não é. dá. Tu não consegue chegar. Ó, o dano psicológico dela é exatamente 4. Não, não dá. Tu coloca um acompanhamento em cima, sabe? É tipo, ah, o cara pegou, tu explodiu uma. Sei lá, tu tocou fogo em alguma coisa, em aspartame, perto de uma pessoa, fudeu os pulmões dela, mas você não sabe até que grau. Então o que tu coloca? Ah, vamos já jogar que é câncer terminal, ele vai morrer amanhã. Não. Tu pega e coloca acompanhamento médico em cima. Entende? Essa aqui é a decisão mais sensata. Isso não é nem apelo a, digamos, senso comum, é simplesmente que tu não consegue argumentar os outros a que tu consegue. Então isso aqui é uma decisão válida, entende? O cara ainda pode querer perdoar. Lembre-se que o perdão faz é uma pena, a pena é um perdão. Eu quero que você não me restitua o dever que tu tem, eu revogo, eu não quero esse dever para minha pessoa. Tu tem essa opinião. Tu tem essa opção. O cara rouba uma bala, tu pode dizer, não quero nada de volta, nem a bala, come a bala, eu ia te dar a bala se me pedisse. Eu não quero, entende? Foi uma violação de propriedade? Foi, mas foi perdoado. A mesma coisa que eu furtar R$ 100 e devolver 200. A realidade. Sim, esses casos são mais simples, daí é mais fácil de elucidar a questão. Mas a lei da proporcionalidade, o critério universal. A realidade é muito mais complexa que isso. Sim, por isso que a gente usa exemplo para deixar mais simples, o tabacudo Cogos. Então, ou nós assumimos o fato de que isso é subjetivo. Não é subjetivo, é só complicado de saber, é uma generalidade relativa, mas é objetivo. Ou nós vamos entrar em arbitrariedades. Arbitrariedades sempre contradizem a realidade Da minha moral por absoluta. definição, e a partir dessas contradições, outras contradições são alimentadas inclusive a Lembrando que quem entrou até agora em contradição foi o Cogos, tá? contradição da existência de um estado. E é aí que nós entramos em Pufendorf, um sujeito do qual eu discordo, apesar Não, ó, Aziz pergunta aqui, ó. For, pergunta genuína, tá? Pergunta não ofende, não vou pegar e dar um coice no porque. Você acha zoado ou cômico que ele é religioso e que crê em Deus? Cara, tu crê em Deus? Tem nego que eu respeito pra caralho e crê em Deus. Eu não creio em Deus, pessoalmente, tá? Cipriano é um cara. Vinícius Bote é um cara que crê em Deus, se eu não me engano. Tem uma galera que crê em Deus. O Randall, se eu não me engano, crê em Deus. Maior parte dos caras que eu conheço creem em Deus. Eu tenho problema com gente que crê em Deus? Não. O meu problema é com gente que usa Deus de premissa, cara. É tão válido quanto eu dizer que eu sou uma divindade encarnada e eu tô certo porque eu disse que eu tô. Entende? Esse que é o ponto que eu tenho contra usar Deus. E, cara, se tu quer rezar, é tipo, cara. Eu acho assim, ó, muito foda quando um cara sabe que eu sou agnóstico e fala, cara, eu vou. Cara, tu é. O Cipriano fez isso daí. Eu achei muito foda o gesto dele. Cara, não, porra, tu ajudou, a gente vai rezar por ti. Cara, eu acho muito foda o cara dedicar tempo dele, tá? Pra algo que ele crê. Eu não duvido que o cara não creia, tá? Algo que ele crê que vai melhorar minha vida. Cara, eu sou agnóstico, eu só não acredito. Mas se isso melhorar minha vida, eu agradeço. Se isso aí tiver uma causa, cara, eu agradeço, Cipriano. Sério mesmo. O pior que vai acontecer, vamos colocar assim, o pior, é que não vai acontecer nada. Então ele não tá piorando minha vida. Ele só tá me desejando coisa boa. Eu não tenho problema com o cara que faz isso. Meu problema é com o cara que pega a premissa, pega o cu de Deus e, ó, enfia no cu de Deus e falou: está aprovado meu argumento porque eu soquei no cu de Deus uma premissa. Esse é o problema. É só isso, é uma questão epistêmica. Apesar de respeitar algumas posições dele, Pufendorf dizia, como contratualista que ele era, eu odeio contratualismo. Também odeio. Ele dizia o seguinte: a autoridade de punir não poderia existir numa sociedade pré-civil ou no estado de anarquia internacional. Isso não elimina, dizia Pufendorf, a necessidade. Detalhe que é o seguinte, ó. Se eu não me engano, o Pufendorf ele fala sobre. Eu posso estar enganado, tenho que confirmar. Quando ele fala dessa autoridade, ele está falando de uma autoridade imposta. Se eu não me engano, eu vou ter que revisar. Eu não tô com referência bibliográfica, eu tô até com sono, queria estar jogando uma Cruzeiro 15 aqui para relaxar, sacrificar a gente para Odin.
Mas não, eu tenho que pegar e responder os espantalhos do Cogs. Necessidade dos indivíduos se. Mas tomem cuidado, o Cogs é dono de citar 10 mil autores e não adequar termos, sabe? Por isso que eu tento não citar autor. Eu só cito quando, tipo, eu tenho certeza do que o cara tá falando. Defenderem de um ataque, mas é preciso constituir uma relação de superioridade, de autoridade, para que haja a possibilidade de punição. Ele tomava essa autoridade como uma condição formal da punição, a priori. Ó! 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 Pera! Uma condição formal da punição, a priori. Olha, uma condição formal a priori. Se o Cogos defender formalismo uma hora, alguma coisa formal, essência, coisa do gênero, é a priori, tá bom, Clazinho? E ele vai É concordar aí comigo. que entra o perigo. A partir do momento que nós tiramos a ideia de que um indivíduo pode sim fazer justiça com as suas próprias mãos. Ó, então ele concorda que é uma condição formal a priori. Ele já foi refutado no debate que vai ter perto do Natal, se ele pegar e não ficar marcando no meio da semana. Que eu falei, eu não posso no meio da semana. Ele, ah, então vou marcar quarta-feira. Não, Cogos, é no meio da semana. Ah, então quarta-feira que vem. Não, Cogos, eu não posso no meio da semana. Tá, quarta-feira passada, então uma semana antes. Na quarta-feira. Entende? Nós estamos dizendo que o indivíduo é inferior à autoridade a qual nós autorizamos. Detalhe que eu nunca argumentei isso. Eu acho que o indivíduo pode sim sozinho fazer justiça. O detalhe é que justiça é algo objetivo e justificável. Se não consegue ser justificado, tu não consegue alegar que aquilo é justo. Uma alegação necessita que seja feita no curso de uma argumentação e tu tem que demonstrar que o que tu fez é válido. E o Cogos não entendeu isso. O ato de punir. No momento. Sim, eu concordo. O ato de punir. O detalhe que eu tava falando do cara. Primeiro, não foi ato de defesa tu dar o bicão. Segundo, tudo bem que eu entendo que o cara esteja querendo punir. Foi uma punição justificável? Eu tô perguntando se ele tem a justificativa. Se o cara fala, tem, ó, tá aqui, ó. Foi, tá aqui. Tá aqui, ó. Aqui é a justificativa. Olha, ah, é verdade, ó. Não, é verdade, o cara tava certo. Entende? Continua não sendo chutar a parte da defesa, mas ele tava certo. Interessante, eu não tinha pensado nesse ponto. Muito foda, sabe? Se um cara consegue fazer isso. Todo mundo que discordou de mim não fez isso. Momento em que alguém Alguém diz, diz, não, não, o indivíduo não pode fazer justiça com as próprias mãos, estamos nunca falei colocando as isso. instituições acima do indivíduo, quando as instituições Espantalho. deveriam ser servas do indivíduo. Então esse é o Concordo. perigo de adotar essa ideia do Pufendorf, que é uma ideia anti-essencialista. Essência. E nós não podemos abandonar o essencialismo do contexto. Essência. Essência a priori, é formal, lembra disso. Tu tem essência, substância. Substância é a questão empírica, né? Cara, o Cogos é muito Claro, nós contraditório. estamos eliminando aquela ideia original de que existe uma justiça derivada da essência das coisas. Oh, uma justiça a priori, quem diria, né? Eu nunca pensei nisso, nunca defendi isso. E que foda. Da essência da natureza humana e da maneira Essência da como o natureza crime. humana, que é a priori. Eu nunca defendi isso, Clazinho. Eu nunca falei diretamente de ética. Eu falei de qualquer outra coisa, menos disso. Contradiz a própria natureza humana. Então, Sim, é por isso que eu o não crime é gosto injustificável. dos comentários do Pufendorf a respeito de justiça. Inclusive, existe um outro filósofo. Ó, só deixando claro, o Cogos estava então falando de justiça e questão de instituição como autoridade. Então ele está falando de autoridade imposta. Já começa com essa dissonância. Algumas vezes ele está falando de autoridade legítima, outras vezes de imposta. Esse que é o problema. O pessoal não diferencia termo, gera uma salada, uma festa semana de freestyle. No final fica eu aqui desembaraçando os troços, tá? Eu já notei que ele está usando uma fala de quatro termos aqui. Um outro jus filósofo chamado John Selden. John E o Selden. John Selden, ele falava no direito de punir, também justificado pela expiação, pelo alívio, pela satisfação da vítima em desfazer a injustiça que foi feita. E satisfação, né? John Selden. Selden com essa, tá? Esse maluco aqui. Vamos abrir aqui para eu ler sobre ele um pouquinho depois. Satisfação. Satisfação é juízo de valor. Ah, eu faço aqui, daí eu vou estar satisfeito. Olha só. E eu que defendo coisa subjetiva, né? Contra ela, ou de pelo menos espiar essa injustiça, punindo, em outras palavras, metendo a porrada mesmo. A decisão, cara, a satisfação de punir, tu pode ter ou não. Só vou deixar isso claro. Tu pode decidir que tu vai punir, tu só vai ressarcir ou tu vai perdoar. Tu tem essa decisão, tá? O detalhe é que quando tu fala que tu pode punir, tu não pode chegar e falar, você virou minha propriedade até eu me cansar. Não é isso. Tu não consegue argumentar isso. Tu teria que ir contra a autopropriedade. O que o Cogos tenta fazer? É tão consistente quanto um Huxleyista, um iluminista.
No aqueles malinhos de Facebook. Pufendorf dizia que essas noções do John Selden eram vazias. Mas é óbvio que elas... Óbvio que são vazias, completamente subjetivos. Mas óbvio que o Collins vai dizer que não são. Não são vazias. Óbvio. Você não sente essa vontade? Vontade, juízo de valor, logo. Você pode talvez sentir essa vontade por uma falta de caridade que te faria ser injusto na punição. Pode existir uma punição desproporcional, é claro. Ah, então quer dizer que eu posso estar certo. Olha só, o cara não... Então tem que questionar, tem que ver, né? Interessante. Mas o fato do homem sentir isso faz com que isso faça parte da realidade e isso deve ser levado em conta. Então é claro que isso não deve ser o fator que pauta a justiça. Eu sentimentos, logo realidade está sob sentimentos, tem que estar... Olha, cara, eu vou jogar isso aqui tão alto pra cima que nem vai descer mais essa desgraça aqui. Eu ter sentimentos, logo... Realidade, peguei a bolinha Porque aqui. Se nós levarmos, se esse for o único fator a ser levado em conta, nós vamos ter desproporcionalidade, vingança desordenada, assim, claro. Mas... Sim! Tipo chutar um maluco 9 vezes na cabeça. Eu acho que isso daí é um exemplo bom, né? My dude. Ah, mas eu achei legal que foi, não sei o quê. Sim, não discuto que o cara não talvez mereça moralmente, que a minha vontade seria de fazer até pior. Pode ser. O detalhe que eu tô falando justamente da justiça, não da minha vontade. Eu tô me deixando alheio a isso. Mas o Cogos não entendeu. O Cogos é muito burro pra entender o que eu argumento. Ou eu não escrevo claro ou ele não sabe ler. É um dos dois. Cara, eu não sei qual que é. Mas também não é pra jogar fora, como o Kufendorf faz. Nós temos que voltar à essência das coisas. Ah, um cara falou aqui que defender a moral islâmica como absoluta. É, dude. É... Mas toma cuidado, se o Cogos se converter pra islamismo, a gente tá fudido, porque como esse bicho é pavio curto, pelo amor de Deus. A essência das coisas é... A priori. Obrigado. Que nós só podemos falar em justiça se nós falamos em direitos. Isso nós só podemos falar em direitos... Se a gente falar de ética. Se nós considerarmos a natureza humana. Não, se a gente considerar a deontologia, mas... Esse que o Cogos não entende, ele pega, coloca a mão na maçaneta e fala não, se eu abrir a porta eu não posso acreditar mais em escolasticismo, né? Então eu não vou abrir. Daí ele começa a dar volta na frente e fica fazendo esse rodeio. A natureza humana é muito mais complexa do que os fatores que as ideias roupeanas, rothbardianas levam em conta. Porque elas são reducionistas, elas... O Cogos quer ter uma visão holística da coisa. Eu acho isso muito foda, cara. São simplificadoras. Não, simplificadora que o Alexandre Porto faz em ética. E elas não deixam de ter algo em comum com os contratualistas, estatistas, positivistas que os libertários tanto... Só sendo muito ignorante, não sabendo que o Hobbes escreveu com o Cogos. Não sabe pra dizer isso. Criticam, porque ele ignora essas nuances da natureza humana e tenta... Não, essas... De novo, eu falei isso mais cedo na live, se vocês prestarem atenção. Tu pega e faz algo universal, objetivo e rigoroso, que não importa as nuances, elas são verdadeiras e não podem ser desprovadas contrárias, elas são axiomáticas, elas são verdades autoevidentes, universais. Então ela define como a gente analisa as nuances. O Cogos está fazendo quase que um apelo à história, que basicamente os historicistas usam mais ou menos a mesma estrutura. A gente vê o que a gente entendeu e daí a gente faz como se fosse uma regra universal. Então ele tá querendo universalizar a partir das nuances, isso tá completamente errado. Cara, é tu querer fazer alguma coisa universal de algo relativo, não funciona. Reconstruir? É tipo, lembrando, só quando eu for falar de proporcionalidade, alguém deve ter pulado aí em casa, tá? Quando tu tá falando de conteúdo, de danos, isso daí é relativo. Quando tu tá falando da questão formal, da essência do que é um dano, isso daí é universal. Só pra deixar isso muito claro, porque isso tem que ser bem sabido pro pessoal. Uma arbitrária de justiça, uma tipo teoria igreja. Positivista, reconstrutivista, de uma ideia que reduz o homem. Sim, que o Cogos não sabe qual que é a ética argumentativa hopiana, ele espantalifica essa desgraça todo dia no Twitter. Ele não sabe o que é. Cara, eu fiz um vídeo sobre ela. Na verdade, eu fiz 3. Um responde até o Alexandre Porto, e o Cogos ainda vai lá e acha que dá pra argumentar sozinho. Entende? Eu não culpo o Cogos de não ter visto meu vídeo. Ninguém precisa ver meu vídeo, tá? Só tem que gravar ele pra ele existir. Não precisa de pessoas vendo. Mas, cara, pelo amor de Deus, vai criticar, dá uma lida, cara. É pior que libertin. Libertin não lê a teoria e critica. O Cogos é a mesma coisa, pelo amor de Deus. E ainda me chama de libertin. Nós não podemos nos render a isso simplesmente porque parece mais simples, mais objetivo. Ele está fazendo um espantalho.
Deixo claro. Não sei nem é isso. O quê? O espantalho que ele falou. Não, o que é ética mesmo. Maluco? Nós temos que ter em mente que quem entende desse assunto é a Igreja Católica. Aí vocês podem... Não devemos colocar instituições acima do indivíduo, mas a igreja está acima porque ela entende. Obrigado, obrigado. Eu acho foda, cara. Eu tô de veras em choque aqui. Caralho, não podemos colocar instituição acima do indivíduo. Daí o que, que eu faço? Igreja Católica tá em cima. Cara, Cogos, tu consegue fazer uma live sem cair em uma contradição? É a única coisa que eu te peço, seu tabacudo animal. E daí fica ainda putinho. Cara, eu que tô no direito de ficar puto porque eu tô perdendo o tempo jogando o Crusader Kings, que eu comprei as DLCs com meu dinheiro suado. E daí ver o Cogos fazer uma coisa dessa. Pelo amor de Deus. Mas tô metendo, guri. Mas vida vai te dar o pialo ainda, guri de bosta. Vontade, começando a virar itaquiense agora. Mas por que que... Eu não vou falar em Papa Francisco, eu vou falar em teólogo. Eu não vou falar no que dói, né? No que dói, o Papa comunista, mas a Igreja Católica que sabe. Lembrando que o Papa é a maior autoridade da Igreja Católica. Lembrando que ele é um comunista. Sério. Né? Lembrando, mas é maior e tá acima dos indivíduos. Obrigado. Santo Agostinho. Ah. Santo Tomás de Aquino. Sim. Porque Santo Agostinho é mais foda que o Papa e a Igreja Católica disse que é. Na verdade não disse, tá? O Papa é mais foda que eles. Respectivamente o doutor da graça e o doutor angélico. Foda. Eles defendiam a pena de morte. E daí? Punição. Por motivos. Eu também defendo a pena de morte pra assassino. E daí? Profundos. Que os libertários ropeanos não entendem. Não entendo. Eu não entendo. Eu simplesmente não entendi a falácia que ele fez. Santo Tomás de Aquino, na Suma Teológica, fala que existe uma contaminação do mundo? Prove. É, porque eu tô vendo... Isso aí eu sei onde é que vai desbocar. Vai... O Aristóteles, ele tem uma base meio empirista. Ele vai pegar e basicamente dizer que é ruim pra sociedade, porque isso aqui é uma coisa que gera uma corrupção. Concordo. O detalhe é que a solução não é ficar dando tiro em pessoa que é indesejável moralmente. O negócio é remover fisicamente, mas do... Leia a desgraça do Ropa, não faz espantalho, cara. Olha, eu rezo pra Fowler, o infalciável, que o Cogos um dia, sei lá, seja curado das inconsistências dele, sabe? Por um ato criminoso. Um indivíduo que demonstra com o seu índice de maldade... Índice de maldade. Aquele serado é muito da hora. Não só pela natureza da vítima, mas da sua própria natureza. Da sua própria. Ele é um ponto de podridão no tecido moral da sociedade. E se ele não for tratado com firmeza, tá ok? A sociedade se apodrece pela própria leniência com o crime. E é... Importante. Tu tem uma distinção importante. Tu tem pessoas que são antiéticas, e essas aí tu vai punir. E tu, com, ah, ó, a pessoa que roubou uma bala, ele sempre tá roubando, tá cometendo pequenos furtos, tu não vai matar o cara. Tu vai removê-lo fisicamente daquela sociedade, vai ele fazer procurar outras pastagens. Esse que é o ponto. Tá? A não ser que o Cogos queira deturpar São Tomás de Aquino. São Tomás de Aquino vai dizer assim: o quê? Roubou bala pra comprar pão, que tá com fome, tá aqui pra ti, ó, tá aqui, tá a faca, ó. Só se for assim. E assim que Santo Tomás de Aquino justifica as punições duras na Suma Teológica. Punições duras. Cara, não importa se a punição dura ou tá mole. Me importa que ela esteja justificada. É a única coisa que me importa. Se, cara, se tu pode pegar e tem o direito de matar o assassino, tá? O assassino matou alguém, ele não consegue argumentar sobre a própria vida, logo ele pode ser morto. Cara, se tu vai matar ele com fuzilamento, injeção letal, cerrado no meio, jogado pros cachorros, colocar numa ilha, fazer uns jogos mortais, não me importa. O que a única coisa me importa é que tu consiga justificar isso. Entendeu? Eu até digo que fuzilamento é muito brando. Eu ainda falei isso no Twitter. Pra um assassino. Eu digo o seguinte, cara. O cara, se o cara pegou... Porque tem dois tipos de formas de tu matar alguém antieticamente. Tu tem um acidente de carro. Tu cometeu um assassinato, tu matou uma pessoa. Obviamente o acidente de carro pode ter sido feito sem querer. Detalhe, eticamente não muda que uma pessoa morreu. Quer dizer que tem que matar o cara que fez um acidente de carro? Não necessariamente. Ele pode ser morto, mas você pode pegar e vir a ver de não fazer isso. Tu tendo a capacidade de punir alguém, o problema da morte que é muito complicado, isso aí até algumas vezes eu tenho uma dúvida sobre morte em específico, se alguém cometeu morte ele tem o direito real à vida, né? Mas
É muito foda esse ponto, cara, porque tu pode pegar e atenuar alguma coisa. Atenuar é para dentro da proporcionalidade, para dentro duas vezes. Cara, se um maluco matou uma, sei lá, uma mulher, um champinha da vida, que matou, estuprou, matou a namorada, estuprou a guria por 3 dias e matou. Cara, para esse maluco, o índice da maldade que o Google está falando vai ser pouco para eu conseguir fazer com um maluco desse. E tá justificado na ética, my dude. É isso que eu preciso, eu não preciso de mais nada. Tá justificado, cara, eu vou estar tá de boa. Quer dizer que eu pego e sou perfeito, um santo ético, não sei o quê? Não, eu cometo erros. Cometo erros também. O detalhe é que eu reconheço que tem uma lei universal que tu não consegue argumentar contra. O Cogos nem isso. Ele pega e fala que é Deus. Aí tudo que Deus quer, tudo que ele acha que Deus quer. Tá? Que ele não consegue nem provar a existência dessas graças. Eu diria que ele vai mais profundo na questão. Questão. Para mim, o Santo Agostinho é genial em filosofia social, melhor que Santo Tomás de Aquino. Santo Tomás de Aquino era melhor teólogo, mas Santo como Agostinho. filósofo no céu. Agostinho não era platônico? Pera aí. Santo Agostinho. A base dele não era platônica? Não, acho que é Santo Anselmo que era platônico. Quanto que é Santo Agostinho? 300. Não, ele é. Não, não, acho que. Porra, agora eu não lembro. Faz tempo que eu não estudo teologia. Mas, cara, se for platônico, Cogos já entrou em contradição porque ele se diz aristotélico e Platão é quase um racionalista em certos graus. Ouço mais Santo Agostinho. Santo Agostinho diz o seguinte: a punição é a justiça para os injustos. Isso é muito profundo. E ele vai mais além. Verdade, concordo com essa frase. A punição é justiça para os injustos. Detalhe que a justiça tem que ser justificável. Caso contrário, tu não consegue demonstrar que tu está sendo justo. Tu tem que ser hábil de demonstrar que tu está sendo justo, cara. Esse que é o problema que o Cogos não entende. E é por isso que a ética argumentativa é foda. E o Cogos tinha que pegar e, sei lá, ser colocado num campo de concentração hopiano. Como funciona? Tu vai pegar e ficar sentado e ler Hopa. Tu vai sair. Quando tu conseguir derivado, tu pode sair. Tu vai poder fazer qualquer coisa, tá? É um campo de concentração da zoeira foérica, tá? Obviamente eu não defendo campos de concentração, só tô dizendo que o Cogos é tão tabacudo que beira não ser indivíduo para cometer tanto erro assim. Ele tinha que ser isolado da sociedade, tinha que ser removido para um lugar que fosse um tipo de coisa dessa. Caralho, é muita burrice de uma vez só. É sério. Ele mostra que nós temos uma natureza humana que independe das distorções de afeto, tanto do criminoso quanto da vítima. Agora a natureza humana é a priori e não depende das nuances. Antes dependia das nuances. O Cogos consegue em 5 minutos cair em contradição. É por isso que eu tô pausando esse vídeo, porque eu tenho que deixar claro, porque eu sei que quando ele continuar falando, ele vai entrar em contradição. O criminoso, obviamente, tem os afetos distorcidos. A vítima também, porque no momento em que a Ah, vítima sofre. também, mas a vítima não era um santo. Ele tinha dito que era um santo, cuidado da avó, cuidado do gato, cuidado das velhinhas, né? Só faltava abrir a barriga e dar o figo lá pro cara com cirrose, dar um rim, Sofre o crime? né? Ah, o cara é cego, vou dar um olho. É claro que a caritas que ele deveria ter até com Caridade, o cara que tava. Eu gosto de bandido morrer. bandido é prejudicada. Isso é normal, faz Sim. parte da nossa natureza. Mas pelo fato de haver uma natureza humana que deve ser amada pelo homem, Sim, tanto que ele quer matar todos os bandidos da forma mais escrupulosa possível. Mas ele é um bom cristão, imagina se ele fosse um mau cristão. e o fato dessa natureza humana ter sido negada Se ele fosse um pelo mau cristão, acho que ele bandido seria um faz com muçulmano. que haja a necessidade não só de proteger a sociedade, toda aquela coisa, mas de defender a dignidade dessa natureza humana. E aí justifica-se. Dignidade. Não, e o legal que é o seguinte: tem natureza humana, né? Natureza humana pode ser corrompida, logo dois fatos. Logo, você deve dever, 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 que Leontino de Rume já ataca. Você deve A punição. fazer a Todos esses punição. fatores Caralho, muito morais, foda. metafísicos e toda a complexidade é jogada Todas as contradições. no lixo pela simplificação rothbardiana, hopeana. É por isso que eu não sou libertário. Eu sou anarcocapitalista porque eu concluí pela imoralidade do Estado. Mas esse libertinismo eu sou completamente contra. Sim, que tu nem entendeu o que eu falei. Aí tem, para terminar o vídeo, né? Tem aqueles caras que falam, pô, mas a arma do cara era de brinquedo. Agora eu vou ser praxeologista. Agora eu vou usar no. Oh, calma, calma, Cogos, calma. Tu vai usar a priori? Tu vai usar questões do criticismo alemão? Tu vai usar questões
de sintéticos a priori impuros, tu vai usar as fundamentações da ética argumentativa hopiana? Calma, my dude, tu não pode ser tão maluco assim. Muito libertário. Arma era de brinquedo? Fuck that. No momento em que o cara vai te assaltar com uma arma, não importa se ela é de brinquedo ou não, o que ele está. Qual é o objetivo do bandido? Qual é a intenção? Qual é o. No momento que ele vai, no momento que ele está fazendo isso, no momento que ele está agredindo, vamos deixar isso muito claro porque eu vou Quem te mostrar como é que diz derruba causar uma arma de corpos. brinquedo como meio? Não é fazer a vítima pensar que a arma é de brinquedo? A Sim, intenção do bandido é a fazer a ideia vítima pensar. disso é uma fraude. Isso eu estou pegando, vamos supor que essa faca aqui não é, ó, ela é ó, metal, tá, ó, metal. Vamos supor que ela fosse de borracha, se fizesse assim, ela seria retraída. Nunca ela, essa ponta, apesar de super afiada, manter ela afiada, né? Ela não faria mal a uma mosca. Se eu apareço com isso aqui num cara assim, mano, a todos os princípios é uma faca. E se eu tô tentando roubar o cara com uma faca de brinquedo, vamos colocar assim, né? A todos os princípios é uma faca. Entende? Mas isso daí, enquanto está ocorrendo agressão, porque eu estou além de fazendo uma ameaça falsa, né? Isso é uma fraude em cima de uma ameaça. Isso é o que a gente chama de bravata. Uma bravata é uma ameaça que não consegue ser seguida. Tipo quando, sabe quando o Cogos fala que ele vai me bater? Entende? Ele sozinho, isso é uma bravata, porque eu sei que ele não vai conseguir. Entende? Pensar que a arma é de verdade. Obviamente. Com isso, ele pretende obrigar a vítima a fazer aquilo que ela não faria se não tivesse sob ameaça. Exatamente. Esse Coagindo. é a praxeologia da ação hostil aplicada à Sim, ele está correto e note que ele está usando praxeologia, que é a priori, tá? ação criminosa. A vítima está disposta a fazer qualquer sacrifício nessa situação que seja marginalmente menos valioso do que a vida. Verdade. Só que essa situação é para parar a agressão. O que que é o nome disso? Começa com D e termina com FESA. Eu esqueci. Vocês aí, digitem aí no chat, inclusive, porque vocês são muito mais perto que eu. Vocês são muitas cabeças, sabe? Então a vítima vai abdicar de um bem e o valor e esse bem pode ter um valor igual ou menor que a vida. Na visão dele, tá? Valor subjetivo na visão da vítima. Se a vítima se sente ameaçada pela arma de brinquedo, é desse bem que ela vai abdicar. Logo, o bandido está ameaçando um bem com um valor igual ou menor à vida. Vamos supor que a vítima reaja, tentando aplicar força letal contra o bandido. Válido, isso é defesa. Válido, mesmo a arma sendo de brinquedo. Válido, eu nunca fui contra isso. É razoável, pelo princípio da razoabilidade, crer que o bandido vai se defender Sim. também com força letal do contra-ataque da vítima. Sim. O que seria injusto, porque poderia levar a vítima à morte. Dessa Sim. forma, praxeologicamente, quando o bandido assalta com uma arma de brinquedo, nós podemos assumir que, primeiro, ele está fazendo a vítima barganhar com valores Fraudado. Sim, uma bravata. menores ou iguais à vida, ou seja, está ameaçando algo com valor de vida. E segundo, está colocando a vida da vítima em jogo, Nessa agressão. atribuindo valor zero a ela, porque ele está disposto a matar a vítima por motivos injustos. Numa agressão, enquanto a agressão corre. Dessa forma, não importa se a arma é de brinquedo ou não. Para a defesa, não importa. Um assalto à mão armada, mesmo com uma arma de brinquedo, deveria ser punido com a morte. Não, punido não. Ele pode ser defendido matando o tabacudo. Se é uma arma de brinquedo, é o caso da criança que eu falei. Tu tem uma pessoa que entra, sei lá, no teu pátio, coisa do gênero. Tu assume que é um bandido, tu assume o pior. Tá fazendo barulho, tá fazendo doideira. Daí tu se defende. Isso aconteceu no caso de uma criança que tava jogando Pokémon Go, ela e uma outra criança. Invadiram o pátio, não foi nem sem querer, eles invadiram de propósito para pegar um Pokémon, né? Com o celular, estavam lá assim, ah, ó, vou achar o Pikachu, mas olha, kkkkk. Eles acharam um Pikachumbo pra dar tiro neles, né? O que aconteceu? Foram lá, não sei o que, começaram a fazer barulho, mexer nas coisas. O maluco não pensou assim, porra, deve ser um bandido. O que que uma. Vamos pensar, fazer um raciocínio rápido. Razoabilidade, como o Cogos falou, porque ele tá usando praxeologia, que é a priori, ele não deveria usar, mas ele tá usando e tá correto nesse ponto. O cara vai pensar, né, são duas crianças brincando de Pokémon Go, não é bandido, não é nada. Não é nada. O cara foi lá, meteu um chumbo na criança e matou uma das crianças. Ele não viu que era uma criança.
tá válido, ele se defendeu na ideia dele. Agora, vamos dar uma diferença. Ele liga a luz e vê que é uma criança. Ah, está na minha propriedade. E eu me senti ameaçado, mesmo que a ameaça não fosse real, não fosse uma arma. A criança estava com um celular, não fosse uma arma. Se a criança está segurando o celular assim para pensar que é uma arma, uma faca, alguma coisa do gênero, está no escuro, tu não consegue ver direito, né? A ameaça não era real. Então tu pode punir a criança com a morte porque tu se sentiu ameaçado. Se o Cogos falar que tu pode dar as bicudas no cara para matar porque tu se sentiu ameaçado mesmo, a ameaça não sendo real, tu pode fazer isso com a criança, porque o argumento tem que valer para ambos os lados, né? A moral não é absoluta, a moral não vale para tudo. Ah, não, mas é que agora é exceção. Ah, exceção a cabeça do meu pau no. Morte! Ó. E quando o Isso é só assaltado para chutou a defesa. cara do bandido, ele está aplicando uma punição menor. Não é para punição, é para defesa, fique claro. Punição é com os fatos que estão. Ele viu ainda que a arma era falsa. Ele viu que não era uma ameaça real à vida. Ele viu isso. Ele pegou o celular, né? Gravou o vídeo. Eu estou, olha aqui, ó. Eu ser machão, eu ter arma na mão era de brinquedo. Toma três bicudos na cabeça, filha de uma puta. Ele sabia que a arma era falsa depois de se defender. Eu não estou questionando a defesa. A defesa dele tá bela, moral e tinha que ter batido mais forte na defesa. Tá? O problema é a punição, ele não contar conseguir. O problema é esse. Eu quero ver a justificativa, eu não tô vendo justificativa. E quem tem o ônus da prova é quem está iniciando violência. Depois que o cara tá no chão assim, a vítima agora pode se tornar um agressor e fazendo violência. Ou tu vai dizer que se tu foi uma vez vítima, tá sempre vítima. Se, ah, eu fui assaltado uma vez, logo não posso cometer nenhum crime nunca mais, porque eu sempre vou ser a vítima, e se alguém disser que eu cometi um crime, ele é imoral. Ele é libertino. Pelo amor de Deus, sabe? Que for, me responde se criança deve ser punida como adulto, se sim, você não defende a ética, porque punir criança como adultos é antiético. O que é uma criança? Uma criança não é uma pessoa que tem uma falta de capacidade psicológica, mental, né, para tomar certos tipos de juízos. Então o problema que tu vai punir é os guardiões. Tu vai pegar e passar pelo guardião porque o guardião tinha que estar zelando pela criança. Eu não defendo punição de criança, a não ser que seja uma coisa que tu consiga provar que a criança fez por livre vontade. Tipo, por exemplo, sei lá, dois caras de 14 anos roubam um bebê e matam. Isso daí tem que punir como adulto, my dude. Tá? Mas agora tu pegar e dizer, não, uma criança de 8 anos pode escolher fazer sexo. Não pode. Ah, mas se ela tiver a mentalidade de um adulto de 30 anos, mas o corpo é de criança. Então tu tá corrompendo o que é uma criança. Tu tá corrompendo a matéria. Tá dizendo que a criança, que normalmente não tem isso por característica, agora tem. Então não é mais uma criança. É sei lá, um adulto de 8 anos de idade, vamos colocar assim. Se for. Cara, isso que é o problema. O pessoal fica dando exemplo que não dá na realidade, daí tu quer, eles tentam te jogar na armadilha, entende? Tu pega e diz, não, é uma pessoa de 30 e poucos anos, que ela nunca teve tratamento hormonal, mas ela é retardada, então é quase uma criança, só que tem 32 anos. Aí, e aí, Icla? Cara, tu tem que considerar as questões formais e materiais. Não tem como tu fazer metade, tá? Então pegar. E simplesmente tu ter o dever com o qual os guardiões têm com a criança, eles têm que zelar por ela, porque é um dever que eles contraíram, tá bom? O que que aquele cara tá falando que o meu argumento não sustenta? Uma criança deve ser punida como adulto. Por isso que a moral é a melhor forma de punição. Pá, pelo amor de Deus, vai palpitar pro outro Concordo que lado, o cara. Tu não entendeu a questão. bandido merecia. O bandido não merecia a morte. Tomar um chute no meio do dente, ele é menos. Não merecia a morte. Esse é o problema. A arma era falsa. Se tu disser que sim, a criança que pegou e fez o Pokémon Go, ele matou um, viu que a outra era criança, viu a merda que fez. Ah, vou matar a outra porque também invadiu. Porque merece a morte, invadiu a minha propriedade, eu me senti ameaçado. Até morte. Então, a vítima não fez nada além do que seria justo fazer. Aí poderia alguém argumentar comigo, mas Cogos, você mesmo disse que é contra a lei do abate lá do Witzel, porque nega o devido processo da lei. É verdade? Eu sou contra a lei do abate, não porque eu tenho peninha do traficante. Eu quero que o traficante Também seja sou contra a desonesto, lei tá? do Eu Witzel, prefiro mas eu agora, tô como eu falando sou contra o Cogos é da minha libertino, amiga por que vende droga na associação. faculdade. Mas o traficante bandido lá, eu quero que ele morra. Mas eu sou contra a lei do abate porque está dando poder indevido na mão do Estado. Aqui é o contrário, Concordo. aqui o Estado tolheu os poderes dos indivíduos se organizarem para criarem instituições privadas de justiça. Agora eu vou ser libertarião aqui, anarcocapitalista. Nós temos que tirar do Estado o monopólio da justiça. Sim. Esse é o ponto.
O Estado, se ele pegar esse bandido, ele vai passar a mão na cabecinha. Porque o Estado é de esquerda. Então a vítima se vê numa situação onde a justiça não será feita, a não ser que ela faça ali na hora. Não. Olha o erro do Cogos. Não haverá justiça, logo eu posso fazer injustiça. É tipo argumento. Ah, uma pessoa vai roubar, logo eu também posso. Sabe? Tu tem que argumentar que seja justo. Se tu não consegue, cara, tu tá fodrido, tá? Ao quadrado ainda. Agora, vamos usar o senso moral? Vamos senso aplicar moral. O devido processo da lei? Eu, como juiz... Como assim tu... Cogos, como assim como tu juiz, my dude? Como assim? Tu não tava lá, tu não pode opinar, tu não pode falar sobre isso, my dude. E aí? Agora ele pode, né? Olha a paralaxe do Cogs. É muito foda essa paralaxe cognitiva do Cogs. Eu fico de pau duro ouvindo uma coisa dessa, cara. Privado, dou razão e absolvo o assaltado. Foda-se, tá? É a tua opinião. E é isso que nós deveríamos estar fazendo. Não, é só tua opinião. Tu tem que argumentar. Vejo, infelizmente, é o contrário. Eu vejo aí até libertários como... juízes informais. Não tava sendo juiz. Eu não tava dizendo que o cara deveria ser punido em, sei lá, 10 reais, 8 chutes, uma bifa. Só dizendo que ele violou a ética. Eu não estou sendo juiz. Eu tô sendo mais, na verdade, o advogado do diabo. Porque, tipo, por mais que eu goste que aquele cara ali se foda, a desgraça do bandido tem que se foder. Não dá pra simplesmente eu colocar utilidade acima da lei. Eu não posso fazer isso. Então, por mais que eu, moralmente, eu, por juiz de valor, eu diga, cara, que perfeito. O cara tinha que ter dado um soco arrancado da cabeça do bandido, sabe? Num soco, que daí ia ser defesa. Ia estar justificado, aí seria bela e moral. Não posso. Eu não posso pegar e defender isso na punição. Uma coisa é tu dar um tiro no maluco de 12, né, e o cara cair morto porque ele tava invadindo tua casa. Outra coisa é tu dar um tiro, vamos supor, com uma Glock no centro de massa, no peito do cara, o cara continua vivo. Aí vamos supor, só por qualquer questão, o cara vai continuar vivo, não tá? Só por questões de exemplo, o cara vai se levantar daqui 10 minutos, fazer isso aqui, nada aconteceu, mas no momento ele tá morrendo, tá? Ele tá no chão, imobilizado, não tá fazendo porra nenhuma. Mas vamos só supor que ele continua vivo depois. Tu não consegue justificar, depois que o cara cessou a agressão porque ele tá no chão, chega lá, colocar a arma lá na cabeça dele e pau, dá o segundo. Não consegue somente por isso. Tu já neutralizou, tu não está mais em defesa. Isso foi uma execução, isso tem que ser visto em critério de justiça. Tu vai ter que pegar e não existe a razoabilidade nessa parte. Entende? Condenando o assaltado. É o cúmulo do caralho, da porra, do nonsense. Sim, eu condenando o assaltado. Eu não condenei, eu só critiquei a ação dele. Logo condenar, né? O cúmulo do caralho é o sofismo cogozeno. Como o Cogos argumenta? Começa a live todo fazendo um poison in the well, falando que eu defendi uma coisa que eu não defendi, fazendo um espantalho e dizendo que eu tô errado. Ele pega e começa a fazer todo um julgamento emocional, aumenta o envenenamento do poço. Isso aí é quando tu pega e já meio que dá o resultado que o cara tem que seguir, senão ele tá errado. E daí tu pega e começa a construir em cima, sabe? Dizendo que o cara é um santo, que daí pensa em você, se coloque no lugar e não sei o quê, e não sei o quê. Cara, isso aqui é apelo. Daí vai pra ele só falar a ladainha que não existe instituição acima do indivíduo, mas a igreja está acima do indivíduo, que não deve ter autoridade, mas tem que ter autoridade. O Cogos, ele pegou, porque eu acho que eu descobri por que o pessoal acha que o Cogos está certo, porque ele fala a proposição A e não A. Daí o pessoal pega e escuta, tipo, ele fala as duas coisas, não ao mesmo tempo, mas na mesma live. Então não tem uma live que tu escuta com o Cogos e tu fala, ah, eu não concordei com parte, porque ele fala as duas únicas soluções possíveis. Ele fala as duas possibilidades, entende? Injustiça. Incrível, dicotômico. Eu peço perdão aí às crianças, aos pais e às meninas pelos palavrões que eu tô falando. Mas toda vez que eu falo em bandidagem, em crime, eu fico puto da cara. Ah, então tu tem um descontrole emocional, tá? Eu fico pistola por causa que... Eu não fico pistola por causa do cara discordar de mim. Eu fico pistola, cara. A única coisa que me deixa pistola é o cara fazer espantalho. Porque eu perco o tempo tendo que explicar o que é a minha posição de novo e de novo e de novo, em vez de avançar. A gente só fica andando em círculo, a gente não sai do ponto. Ninguém tem a capacidade de entender quando eu tô falando uma coisa. Não sei se sou eu, não sei se é o pessoal que é tabacudo, porque teve gente que concordou comigo, teve gente que viu que eu tava certo, tá? Mas tem uma galera que simplesmente... Ah, discordo do Cogos? Sim. Logo o Cogos está certo, logo você está errado. Caralho, que foda. O Cogos ainda consegue falar A e não A,
na mesma live. O pessoal concorda com A, o não A ele não entende, ou releva, ou não sei o quê. O Cocos consegue falar duas coisas e ele começa a fazer qual que é o nome do negócio? Nessa dialética, né? E consegue sempre estar pagando de certo, porque alguém sempre vai concordar num lado. Então daí o cara sempre vai falar, o Cocos está certo em algumas coisas e errado em outras. Mas ele está sempre olhando que o Cocos está certo. Esse... Cara, é sério. Só sou eu que noto isso. Na boa. Só sou eu que noto isso. Vocês, por favor, me desculpem pelos palavrões. Acabei de ver um comentário de um completo imbecil que apareceu aqui, um nécio, pacóvio, apedeuta, pusilânime, energúmeno, poltrão, que disse que a minha amiga ajuda o tráfico. Não, Foi imbecil, a retardado. minha amiga prejudica os cartéis de tráfico. Porque os caras que compram droga da minha amiga não sobem morro para comprar de bandido. Amiga do Cogos é 20 vezes mais liberta. Na verdade, não. 20 vezes não, porque 20 vezes zero continua zero. Amiga do Cogos é mais libertário que o Cogos, tá? Eu nem vou colocar ordem de magnitude, porque nulo não tem magnitude que faça Então ela é diferença. concorrente. Isso Milton Friedman falava. A polícia, ao prender traficantes honestos como a minha amiga, trabalha como um departamento de segurança privada dos cartéis de tráfico que são realmente bandidos. Sim, e isso Isso não é está nenhum correto. anarcocapitalista que fala, isso é Milton Friedman. Então vai estudar, rapaz, antes de falar merda aqui no É, vai estudar, Cogos, antes de falar sobre ética que tu claramente não sabe. Por favor. meu comment. E me fazer mudar de assunto, ok. E me fazer mudar de assunto também. 22 minutos de live. Sim. Vou terminar o vídeo 1 hora e aqui. 31 de live. A ideia. Acho que eu passei. É, passou que tu não sabe o que eu falei. Passou que tu não faz a mínima ideia do que eu defendo. Passou que tu ainda consegue defender A e não A. E ainda achar que tá certo. Cara, tu é. Cara, Hegel deve ter se levantado do túmulo e batido palma em pé pra você. O For já me irritou o que tinha que me irritar. Eu vou irritar muito mais, cara. Tu vai ver eu sambando em cima de ti nesse Tá? debate. E ele vai apanhar igual o bandido no debate que eu vou fazer com ele. Detalhe que é o seguinte, vai, tu só tá na bravata. Eu tenho argumento pra ir atrás da bala, tá? Tu tá aí na arminha de brinquedo e ameaçando. Eu quero ver. Quero ver, Cogos, quero ver. E marca no final de semana, ó. Se o Cogos estiver aqui ouvindo, tá? Marca no final de semana, ô filho da mãe. Eu não consigo, eu trabalho, tá? Eu ter que trabalhar. Eu não ficar o dia todo casa fazendo live. Se eu pudesse, eu faria. Eu não fico o dia todo em casa, né? No ar-condicionado. Tô no ventilador, tô em casa. Tá, na verdade, eu fico em apartamento, de acordo com o Cogos. Não, eu tô trabalhando, eu trabalho. Das 8 da manhã, seis da tarde, chego cansado. Eu tô fazendo essa live justamente por causa que isso aqui me deixou. Tão puto que eu descansei instantaneamente, tá? E ele acabou a live. Então tá, vou abrir para perguntas aqui, se vocês tiverem alguma pergunta pertinente. Eu tô com meio pistola, eu vou levar essa live por mais uns 8 minutos, no máximo. Vamos ver se tem alguma coisa interessante aqui. Deixa eu colocar isso pro lado, porque vocês não precisam ver onde é que eu tô colocando a live. Nesse caso das bicudas, o soldado deveria sofrer alguma punição? Veja o seguinte, cara. Se tu age de forma antiética, tu gera um dever para quem tu vitimizou. E daí esse dever pode ser argumentado que tu teva uma restituição e uma punição, porque é outra vez o custo da restituição, né? E pode ser argumentado e tu tem que ressarcir. Quando tu age de forma antiética, tu não consegue justificar. O ponto todo que eu fiz é, primeiro, os chutes não fizeram parte da defesa. Isso aqui é ponto morto. Ponto morto, já está morto, já está putrefato de tão morto, tá? Então, o que seria o chute do cara? Punição. Tudo bem, ele estava querendo punir nos chutes. Eu duvido um pouco, acho que ele está querendo descontar raiva, tá? Como eu gostaria de descontar raiva, talvez dessa forma. Mas, o que se trata? Vamos fechar isso aqui. Ele tem que ser hábil de argumentar que isso é, esse dano é válido, man. Esse é o problema, tá? Por que ele não consegue? Ele chega. O que ele vai argumentar, cara? Qual foi o dano causado? Ah, dano psicológico. O próprio Cogos falou que não é válido. O que o cara roubou? Nada, ele levou uma bife e caiu duro no chão. Ah, o cara ameaçou a vida com uma arma de brinquedo. Tu fala que isso vale, então vale matar criança também quando entra no teu pátio. Porque eu achei que era uma ameaça, vi que era uma criança, mas eu ainda achei que era uma ameaça. Então vale, né? Então, o que acontece, cara? Na boa, eu só tô questionando. Cara, eu não vejo isso daqui como proporcional. O ônus da
prova de justificar essa punição, a defesa já está justificada. A punição, e até então vítima tem que justificar. Se ele não consegue justificar, foi antiético, ele pode ser punido. Pode. Não falei que deve, não disse quanto, eu não julguei. Eu só estou dizendo que pode. Poder não é fazer, tá? Pode chover amanhã, não quer dizer que vá, tá? Estou dizendo isso. E se foi justificado, eu gostaria que alguém demonstrasse como é que tu justifica nove chutes. Isso aí tem um motivo além de ético utilitário, porque se um dia eu tiver que dar nove chutes na cabeça de um bandido, eu quero saber como eu justifico, tá? Porque daí eu vou poder falar, eu fiz, foi belo, moral e ético. Eu posso fazer esse argumento daí. Então tá, vou deixar bem claro aí pra vocês. Eu vou daí ler essa desgraça aqui que o Carlos tá falando desse maluco. Quando que ele nasceu? Conta histórico, o Descartes não era vivo ainda. Não, o Descartes tinha começado a escrever? Ao menos. Não, Kant já tava fazendo as doideiras. Não, não tava. Eu tô confundindo aqui esse negócio de século e. Ah, é, Early Kant. Não, ele. Of Kent é um lugar na Europa. Earl of Kent, uma pessoa. Tá, seguinte, vocês têm mais alguma? Batem Furry, Fortaleza Libertária. Um abraço aí pra todo mundo do Soto Speak que vai hostear o debate. Tá? Espero que vocês não chamem a polícia. O que eu vou fazer com o Cogos, por mais que pareça agressão, não vai ser. Tá tudo justificado. Foram a minha discussão com o Cogos sobre ética argumentativa. Hoje ele confundiu argumentação como lead com menção de proposição sobre ameaça de mafioso. Sim, isso mostra que o Cogos sabe muito bem do que ele fala, né? Sabe tanto quanto criticar. For, fala a minha discussão do Cogos sobre. Eu já falei, cara. Vocês ficam flodando essa desgraça. Eu não gosto de flood, eu leio as coisas. Ética argumentativa. O argumento da ética vindo da Bíblia. Hã? A priori, por questão de história e de referência, exemplo. Alguém disse exagerei. Caralho, o argumento da ética vem da Bíblia, mas. Caralho, eu vou pegar um dos meus livros favoritos da Bíblia agora. Êxodo. Pá. Deixa eu ver aqui. Êxodo tá aqui. Êxodo 21, que é o número da sorte. Vamos ver se tem uma aqui que eu. Da Bíblia. Vamos ler as doideiras da Bíblia? Tem umas aqui muito da hora, cara. Prata. Ah, olha que agora lembrei, não era 300, era 30 que vale a vida do coisa. Se o boi escolher o servo a serva, dará 30 vidas de prata ao seu senhor e o boi será prejejado. Porque, ó, matou o escravo vale 30 ciclos. Então, tá aqui, ó. Quando Cogos argumenta a vida humana, fala, usa a Bíblia e mostra pra ele. Tá aqui, tá bom? Ah, mas o Deus do Velho Testamento mudou de opinião. Ah, então a moral não é mais absoluta, tá bom? Deixa isso bem claro. Cara, é muito chato esses malucos, cara. Narco-crente é um dos bichos mais chatos que existe, cara. Agora eu tô no rant, agora eu vou ter que descarregar essa raiva aqui antes que eu dê um soco em alguma coisa. Eu não disse que a Bíblia é sobre de nada ética, exemplo. Foi outra coisa, eu devo ter lido errado, cara. Eu tô tão pistola que eu tô começando a ler errado. Agora eu entendo até porque o Cogs espantalifica, mas o Cogs tá sempre pistola, porque tá sempre espantalificado. Não, cara, é que é o seguinte, ó, libertarianismo se trata de ética. Ó, um cara perguntou aqui, ó, o B. Carilho, tá? For, boa noite. Você, o Cogos, o Alexandre Porto, tem mais em comum do que ficar falando que o outro não é libertário, até mesmo Rafael Lima. Eu não falei que o Rafael Lima não é libertário. Por que não monta um projeto para expandir as ideias metafísicas do libertarianismo? É porque é o seguinte, cara, libertarianismo é sobre ética libertária. Ética libertária, ele está fundamentado sobre um argumento válido, metaético, que no caso seria ética normativa, tá? Que demonstra que este normativo não pode ser negado. Existe uma contradição transcendental, tá? Para te seguir isso, Cogos demonstra isso pela argumentação. Esse redução, ele utiliza a argumentação para demonstrar que é válido, tá? Ele não precisa demonstrar em todos os pontos, demonstrando a argumentação está válido, tá bom? O Cogos não aceita esse ponto, ele usa moral. Moral não é ética. E ele não usa a ética argumentativa, ele ainda diz que é inválido, tá bom? Que é inválido. Detalhe muito importante. Então,
Cogos na Libertário, ele mesmo admite. Paupi Porto, grande palpiteiro da palpitética. Como é que o Paupi Porto palpita sobre as coisas? O Paupi Porto faz o seguinte: eu achei aqui o vídeo do. Tá cortando o vídeo todo momento, né? Muito difícil. Eu vou fazer um argumento mais simplificado aqui. Vou fazer um reducionismo turpe que deixa as coisas incompletas, tá? Porque o reducionismo correto é que demonstra algo como válido, o turpe é que é incompleto. Eu vou fazer por um juízo analítico aqui que a lei válida é o que eu disser que é a lei, por minha definição. Então a minha ética é foda, ela não é um descritivo e não é um normativo, mas ela é um imperativo hipotético kantiano, para quem não souber, que não tem nada a ver com normativo, não é mais dúvida. Não, e tá aqui, eu já refutei o Cogos, cara. Nem. Não são libertários. O Rafael, por mais que ele seja inconsistente em certas coisas, dá vontade de pegar e torcer o pescoço da criatura, sabe? Não quer dizer que eu vou, mas a vontade tem um pouquinho. Ele é inconsistente só em alguns pontos e é mais semântica. É só tu que chega. Rafael, isso. Sim, isso. Sim, então por que tu fala isso? Porra, né? Eu não devia falar assim. É, não devia. Ah, é. Então, sabe? O problema do Rafael é um pouco de consistência. Ele ainda defende a ética, ele ainda defende argumentos éticos. Só que tem uma inconsistência nele que tem que ser jogada fora. Ele tem que atirar isso aí fora, tá? Ele tem que começar a dar uma pancada também no público dele. Já o Rafael, por mais que esteja cometendo algumas cagadas, ninguém é perfeito, até eu cometo cagadas, ele é menos nocivo em certas ideias do que o Cogos, basicamente relativizando tudo, porque o Rafael, ele dá problemas em meios, em questões estratégias, assim, em questões da política e da estética, tá? Porque tem cinco áreas do conhecimento filosófico, né? Epistemologia, ontologia, ética, política e estética. O Rafael dá problema nas duas mais superiores, vamos colocar assim. E as duas mais fáceis até de entender o problema. O Cogos e o Porto dão problema na epistemologia, a base do negócio. Daí não adianta tu ter as conclusões políticas e estéticas aqui mais ou menos parecidas, éticas completamente diferentes, as ontológicas, basicamente o Cogos falando que corpo e indivíduo é a mesma coisa, né? Um meio de ação, um material, a mesma coisa que uma classe ontológica, que é um formal, mesma coisa, substância e essência, a mesma coisa, tá? Aristóteles, ele tá dando coice de raiva agora. O problema deles é o seguinte: é mais complexo, tu tem que ler para entender o problema, e é difícil. Então, no primeiro momento, tu pensa assim: porra, cara, o Cogos tá 100% certo, caralho, ele fala umas coisas que eu não entendo, então ele tá certo. Ah, o Rafael falou uma coisa que eu entendi que não funciona muito bem, tipo, político libertário, isso não funciona, né? Ah, então o Rafael tá errado. O Rafael é mais fácil de ver o erro, porque o erro dele normalmente é por uma coisa mais simples, uma coisa mais de questão. Que não é tão. O erro dele tá na emergência, não tá tanto no princípio. Algumas coisas dele tá errada. Admito, tem algumas questões de princípio dele que caem em erro. Mas os erros dele são menor. Detalhe que o Cogos, ele consegue fazer um. É como eu digo, cara, esses malucos, eles são um cara que cola em prova de matemática. Eles sabem que o resultado tem que dar dois. Então eles fazem uma torre de palito para tentar dar dois. Eles não têm estrutura. Eles só fizeram uma torre de palito. Colocar carga em cima, o troço colapsa. Entendeu? Esse é todo o problema. Eu vou ler mais a última pergunta e vou desligar que eu vou dormir, tá? Não existe político libertário. Não, não existe. Esse é o erro do Rafael. Não existe. Ah, mas então Cogos e Porto estão certo que não existe. Sim, o detalhe é que toda justificativa deles que eles vão fazer tá errada. Esse que é o problema. Eles chegaram à conclusão certa por meios errados. Eles não estão corretos. Quem é o Hoppe comparado ao Cogos? Ah, quem que é o Hoppe, né? Como que é o. Freedom. Society. Cara, meu sonho é entrar nesse troço aqui, tá? Por favor, irmãos quiocas, santos padroeiros do libertarianismo, tá? Vamos colocar assim, porque agora eu pelo fuerismo agora estou acreditando, né? Quem que é esse homem, né? Cara aqui que talvez está juntando alguns das maiores mentes do libertarianismo. Quem que é esse cara comparado ao Cogos que. Não, obviamente. Hoppe é um bosta. Obviamente, my dude, por causa. Quem que é ele comparado com o mito Paulo Cogos, que em condições normais de temperatura e pressão, a maior habilidade dele é gritar com uma câmera? Quem que é esse. Entende? Quem que é esse aqui? É o Habermas lá dele? Tem uma cara torta, parece o Habermas.
Não, tipo, a única coisa diferencial do Cogos é gritar pro pessoal, cara. É a única coisa, o diferencial dele. Em condições normais de temperatura e pressão, é isso que o Cogos consegue fazer. Tá, mas quem que é ele comparado ao Hopa, né? O cara que... O que que eu fiz aqui? Eu apertei uma coisa, saiu o vento aqui, eu acho. A quem que é o Cogos, né? O Cogos é um mito, é um deus, é Jesus reencarnado, sabe? Não, ele não é Jesus, ele é metade de Jesus só em tamanho. Então não é perfeito, é quase, só tem metade do tamanho de Jesus, tá? Não, é foda, cara. Sim, Habermas é feio pra caralho. O bicho parece que chupou um limão permanentemente. É Habermas, né, mas. Olha aqui, ó. Não parece que o cara tá chupando limão neste exato momento? E o óculos torto, cara, o bicho é muito doido. Né? Ah, não, e de acordo com o Cogos, fica meu Deus, tá? Ai, com cabelo, mas é meu Deus. Tá bom, Paulo Cogos, vai dormir. Fica aí tranquilo, tu deu o rage, né? Tu pegou, viu que tu é legalzinho, se mostrou legal pro clãzinho, tá? Vai dormir, se acalma. Pega teu guanigó, pega a cobertinha, tua mantinha, deita e fica feliz, tá? Quando chegar no dia do debate, o professor aqui vai pegar te dar aula de grátis. Tu nem precisa ficar brabo, tá? Isso não é arrogância, cara. O Cogus, ele cai em tanta contradição que é... Cara, é foda. Eu digo assim que até um cara que leu metade da ação humana consegue refutar ele, tá? Metade. Caralho, o Habermas é alto? Que isso, então o Habermas é meu Deus agora. Olha só. Habermas é alto assim mesmo. Por isso que ele vai ser torto. Pessoa alta normalmente a temperatura faz ela curvar para um lado. Se ficar muito quente desse lado, tu faz assim, sabe? É, diferença padrão bimetálico, coisa do gênero. Doideira. Diferença do calor. E se a ética for a priori vinda de Deus e não posteriormente? Caralho, o cara não sabe o que é ética. Mano, alguém pega e dá uma aula pra esse cara. Eu vou dormir. Tá, eu vou acabar essa live. Tchau, clã. Desculpa aí ter batido em criança com problema, tá? Eu admito que isso aí talvez tenha sido antiético. Se o Cogos quiser me punir, ele pode tentar chamar pra um debate, marcar num dia que eu consiga ir, tá? Dia. Deixa eu ver aqui. Cara, eu vou abrir, ó. Vou ser legal com o clã, tá? Seguinte, próximo mês. Esse dia eu tenho a última prova do semestre, tá? Eu estudo final de semana. Então, esse dia aqui, esse final de semana, não posso. Já está avisado. E dia de semana, isso, eu trabalho, tá? E eu não sou empreendedor, infelizmente. Eu não tenho dinheiro para ficar fazendo isso. Então, eu preciso ir no trabalho. E eu trabalho sábado de manhã, mas sábado de manhã não me cansa tanto quanto o dia todo. Então, quando que eu posso debater? 15, 16. 22, 23, Natal é feriado, mas eu sei que o Cogos não quer. Dia 24 eu vou estar com folga. Meu chefe falou para mim já, não vai ter. Dia 29, dia 30. E eu não sei se dia 31, dia 1º é feriado. Eu posso debater nesses dias. O Cogos ele tá fazendo o seguinte, eu vou marcar quarta-feira, dia 26. Cogos, eu não posso, então deixa pro dia 2. Não posso, deixa pro dia 16, 19, sabe? Eu, tipo, não, ele não marcou esses dias, mas ele marcou no meio da semana, justamente quando eu não posso. Entendeu? Esse que é o problema do Cogs. Ele, eu não sei se isso aqui é ele não entendendo, porque ele não entende que eu falo que eu não posso dia da semana, ele vai lá e marca no meio da semana ou ele tentando se esquivar, tá? Então deixar isso aí bem claro, eu vou acabar essa desgraça de live aqui, mas eu começo a dar murro em ponta de faca e ó, tá aqui ó, Cogs, tu quer pegar e me bater? Isso aqui eu só tô te mostrando que é o que eu tenho, não tô dizendo que eu vou usar, tá? Posso aqui ó, colocar a criança no lugar, a gente usa ó, o cinto ó, chega aqui. E cara, argumentando comigo, that is the moment when kid cry mom don't see, my dude. Ó, te prepara, Cogs. Vou dar aqui com o cinto foérico da refutação verdadeira. Tá aqui, ó. Então, até mais aí. Até mais, ô clãzinho.